Sejam bem-vindas, sejam bem-vindos. Estamos aqui na nossa quarta edição do Pedalcast. Hoje a gente está com o um cast completo, hein? Completíssimo. Eu, Maurício Romeu, Mônica Gena, Pedro Bernardi, Ana Júlia. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Ah, isso aí, cara. Saudade de, de estar todos vocês aqui juntos. E hoje a gente tem uma convidada musicista. Ela inspira muita gente lá no YouTube. Ela é a maníaca do, das pedaleiras, mestra, <laughs> doutorando em, em, em Boss pedaleiras da Boss Juliana Vieira. E aí, Ju, como que tá? Boa noite. Ô, oh, louco, vai que você estava apresentando a Mônica. Ah. Ah. <risos> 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 Parece. prazer aí, gente. Eu cada, cada semana eu tô ouvindo uma nova. Esses dias me apresentaram até ela, que até acionista da Boss, me falaram assim: Ô louco, <laughs> quem, me... Eu falei, Caramba, quem me dera, gente. Prazer para pra todo mundo aí. Pô, que legal, Muito grande legal satisfação de ter aqui, viu? Pô, acompanha o seu trabalho desde o começo, do começo mesmo, assim. Desde... Ah, que... Quando era ruim? Não, não, quando era, quando era o começo de tudo, né? Eu acho que a trajetória é, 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 é um só, né? E, poxa, lembro da, da, da White Green, cara, lembra? Do, Caramba, outros, então é lá atrás mesmo, 2011. Atrás, 2011. Eu lembro que a gente fez uma feira lá em São Paulo de pedais, né? E a, e a White Green foi para lá, né? Eles fizeram um stand lá. E, poxa, né, nessa época você já tava assim com os vídeos legais, né? Eu até achava que eles iam te levar lá tal, aí não, eu lembro que eu conversei, não, eu não lembro qual era o nome do proprietário, né? Era o mas, André, se não me engano. É, eu, eu não lembro o que ele, ele falou alguma coisa tipo que não deu certo tal, mas é, massa demais, eu fico feliz de, de, de ver o cara o que, que aconteceu. assim. hoje você vai estar tá aí, vai contar tudo, vai falar de, de, de gigs, de pedaleiras, pedais. E a gente fica bem feliz aí de te receber. Obrigado mesmo. Ah, é que massa, Maia. Esse é Raiz, então. Esse é fã Raiz. Eu é... falo né? Antes de não. 2011, antes de 2012 aí. Não, é Raiz, é? que massa. Legal demais. A gente... Ah, acho que começou juntos também, né? Isso é bacana. E... Bom, um das, uma das primeiras perguntas que a gente sempre gosta de, de trazer aqui, né? É... Como que foi, né? O, o primeiro brinquedo, o primeiro pedal, ou a primeira pedaleira, não sei como que foi. Como que aconteceu isso aí para você? Olha, eu, eu lembro de pedir indicação no primeiro momento com o meu professor, né? Professor de uma escola do bairro aqui. E ele falou assim: Não, eu não fazia nem ideia do que era pedal, né? Eu falei: Não, mas tô vendo que precisa de ter uns efeitos. O que que eu compro? Aí ele, Cara, ó, tem os pedais de algumas marcas aqui que eu posso te indicar, mas ó. Boss é boss, eu lembro dele falando essa, essa imagem, essa, essa frase. E eu fiquei com tudo isso na cabeça, eu nem sabia o que era pedal na época, e eu acabei comprando um, um MD2, que era um pedal Mega Distortion da Boss, foi o meu primeiro pedal. Logo depois eu migrei a pedaleira, aí acabei usando uma M70 antes mesmo de ter uma parceria com eles. Aí depois disso eu não parei, foi M80, GT1, GT100, GT1000 agora... Eu sou fã da boss há muito tempo. Acho que antes eu aprender a tocar guitarra direito, eu já, já tinha essa admiração pela marca. E aconteceu, as coisas foram acontecendo muito natural, cara. Foi que nem se em 2011, eu não tinha nem parceria com eles, mas foi o primeiro ano que eu fui numa feira. Eu fui na Expo Music, que foi em 2011, eu não sabia nem o que, que era a Expo Music. que eu fui, e comecei a entregar currículo, que eu achava que era assim que conseguia parceria. E <laughs> eu tenho uma história super engraçada. Depois eu conto pra vocês, mas foi nesse ano que eu consegui a parceria com eles também. Legal. Mas você começou com um bom pedal de, de, de início, né? Você já começou com boss, né? Assim. Nem todo é... mundo tem essa sorte. A gente começa com os pedais mais ralé, às vezes. Não, <laughs> aí eu, ah, o meu professor fala assim: se eu compra três, né? Tipo assim, dá pra comprar três mais baratinhos, dois mais baratinhos. Aí eu fiquei tanto com esse negócio que boss é boss e que, que ia fazer a diferença. Que eu comprei. Eu não sabia timbrar no começo nem a pau, assim, nossa, aquele pedal eu ralei muito, porque tinha um pedal legal, mas aí tinha um meteoro pequenininho, aqueles. Amplificador que eu tava começando, então no, com uma guitarra de 300 reais aí, ficava abelhando tudo, eu falei, meu Deus do céu. Mas depois eu fui aprendendo <laughs> um pouco mais. E ainda veio esse um mega distortion um... pra, <laughs> pra revezar, <arrebentar, risos> a... né? Mas, Juliana, você teve um começo mais metaleiro, assim, pra já, já começar com um pedal tão high gain assim? Cara, assim, eu juro para vocês, gente, que eu comprei o que o vendedor vendeu, porque eu não, não, não tinha percepção para entender ah, é que esse era um mega distortion. Eu lembro que eu testei o Metal Zone e falei, ah não, metal acho que não é muito mais essa minha área. <laughs> Mas eu comecei mais com pop rock, eu gostava muito de uma banda que chamava Paramore. Eu gosto até hoje. E meu canal uhum. era Jus Paramor. Eu só tocava, assim, uhum. então eu, eu sabia que eu precisava de um som de drive, nem sabia o que era overdrive, distorção, o que, que era isso. E aí eu peguei essa referência, falei pro vendedor e falei assim, ó. Eu lembro que tinha um Tony, cara, eu nem, nem sabia mexer direito, assim, mas eu fiquei com isso na cabeça. Falei assim: não, depois eu aprendo, vou pegar esse aqui que é um bom investimento. E ralei um pouquinho pra aprender. Eu acho que a E, Ana tem uma, uma e coisa é legal que, que quando eu, todo mundo pergunta que pedal que eu compro primeiro, nossa, é tão difícil responder isso, né? Porque. E é louco porque quanto mais a gente, a gente quando tá começando, acho que a gente tem que. Não tem que ter muito. Sei lá, a gente vai errar, sabe? Vamos comp comprar, a gente tem que ser exposto ao máximo de equipamento possível, assim, né? Tipo, sai comprando, sai vendendo. Nossa, o nosso tanto que eu já comprei e vendi de pedal e de. Nossa Senhora, a gente tava falando aqui um dia desses, né? Sobre isso. Eu acho que a, a guitarra. É diferente de, tipo, de som baixo, né? Que você pluga no ampli ali e você já consegue é. tirar o som ou da bateria que só bater. A gente tem muitas coisas que interferem no nosso som ali. Até a gente saber que é a nossa guitarra, aí a captação, aí o cabo que tá usando, aí o amplificador, aí... Nossa, isso o no primeiro momento, assim... É, é, é muita coisa para você entender aonde que você tem que mexer primeiro, né? É, e, e é muito louco que um dia um amigo meu falou uma coisa que é verdade. Falou assim, cara, o baixo... É difícil baixo incomodar as pessoas. Agora a guitarra tem uma frequência que se você não tomar cuidado, você começa a incomodar as pessoas, né? <laughs> então é realmente um... dá um trabalhinho aí, um... Leva um tempo até aprender a timbrar e até aprender a tirar som, né? Uhum. Um som bacana. Nossa, e digo mais, a gente já tá aprendendo até hoje, né? Porque... É, Opa, exato, ó. exato, eu ia falar isso. Pelo Toda aí, vez eu paro, é você deixa, deixa eu retimbrar todas as coisas que tá no show. Aí os técnicos falam, pelo amor de Deus, Juliana, para fazer assim, não, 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 tive uma ideia que dói daqui, deixa eu mexer um pouquinho, colocar um pouquinho mais de agudo eles, pelo amor de Deus. Mas acho que a gente nunca tá 100% assim, contente. E acho que isso, no fundo, é até bom, né? Você sempre procurar tá aprimorando ali, tendo algo para melhorar. O seu primeiro vídeo foi um, uma cover do Paramore, não foi? Foi, cara, eu falo, eu brinco muito que eu falo que é no, na parte ruim, que você me descobriu, porque realmente, gente, eu tava aprendendo a tocar, eu não sabia o que era dropar a guitarra, não sabia afinar, eu levava meu violão uma vez por semana pro meu professor afinar, mas eu tinha essa coisa de querer gravar, na cara de pau mesmo, então meu primeiro vídeo tocando para amor, acho que é, eu tinha 14 anos... A música era dropada em ré, eu tava trocando, tocando em dropada em ré, mas o afi, afinado, violão normal. Não sabia, eu sabia que era aquele shape lá. Desafinado e tocando sem mostrar a cabeça, é. assim, tipo, o violão todo... Mas <laughs> me divertindo, então... Mas era isso, ruim, era ruim. E essa diversão que é legal, né? Isso que é, que é a essência do negócio. Eu só citei o, o, o Paramore porque a, a, a Ana, ela foi num show do, do, do Paramore. Ah. E eles estavam... Acho que era é, Misery Business, é né? Música, né, Ana? Aí eles Entendi. chamando a galera para tocar no palco, né? Chamaram ela, cara, pra tocar. Você é a Ana do Miser Business? É. Meu Deus, não é como assim? Eu só Porque paula. eu tava no show, eu fui todos os <laughs> shows para o Amor que teve aqui. Você é que caiu? Pois, gente, meu Deus. Ai, ah, eu quero Toma ver assim, isso. inveja de você. Revelaram meu mico em rede nacional. Agora. Não, seu mico eu nada. A Rei veio do seu lado. Não. Cara, é todo show do Paramore ia é com uma plaquinha. É me chama para tocar o solo, sempre ia. Não, a primeira que vez legal, que, que legal. A, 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 quando ela me mostrou, eu lembro que eu, eu, eu escrevi eu não tenho mais que amigos, né? E eu lembro de ver essa matéria lá, mas beleza, não, pô, não ia lembrar que era ela. Ela me mostrou, cara, e depois eu vi a performance. Meu, parece que a Ana convidou o Paronor pra tocar com ela. Nossa, cara, que a, incrível! A, a performance é. dela era muito foda. Que isso. Você me mandou Caraca. esse vídeo esses dias, Caraca, Maurício, o eu amor, vi lá e pensei, mandei. Cara, cara que, amor, que inveja! É que inveja de você, cara, estava tava do lado da Hayley. Foi <laughs> esse dia. Esse dia foi, foi, foi muito massa, foi muito Caramba, bom. não tem foi. vídeo disso, não? Tem, não, tem, tem. Ela, tem, ela... tem Gente, Ana, não. como assim? E ela tocou na, na guitarra do Taylor, né? Você ela... é. chegou a acionar algum pedal lá, Ana? Não. Não, velho, eu só entrei assim ah, embaixo da nem correia nem saber, né? e fui, é. ah. <laughs> Que delícia. Não, eu quero, oh, depois manda esse link aí pra gente ver Não, no final vou... da gravação e caí, aí. E caí, com a guitarra do Taylor, coitado. Nossa, <laughs> mas falei, como? Você tropeçou num cabo? O que que aconteceu? velho eu fui dar um pulo assim e aí <laughs> caiu e aí a Hayley caiu junto com ela tipo para é... brincar pra tipo é... empatia gente, ah, gente foi muito legal, legal. felizmente felizmente, que é o nome felizmente nessa época eu tava tipo em tour com a banda e tinha essa coisa da performance de palco então eu já já tava treinada assim para cair da técnica então continuei tocando <laughs> Caí, mas não errei <laughs> Perfeito. Nossa, rockstar você. total. Qual que é o nome do navio deles? Eles têm um cruzeiro, para não tem? Pera para a gente Eu caio em A Emily. Pera Meu Deus Pera do céu. Sérgio, Pera... todos meus sonhos. O Alasca. Já, já, já foi em vários desses aí. Ela fica posta umas experiências. A Alexa também é. Eu, eu, vi a, eu vi a Emily lá, mas, assim, fiquei com vergonha de, de tietar. Ah. <laughs> Meu Deus. Deus. Tietagens duplas no navio. Tietagens <risos> <risos> Olha, Ana, você já era muito famosa para mim. Eu já te parecia como Ana do Paramor. <laughs> ah, que da hora, cara. Ai, Não tava só se associando. Que legal. que legal. E eu lá na grade, morrendo, assim, ó. <laughs> esse negócio de grade. na esse dia. De... Esse dia foi muito tenso, porque... Depois repara... do show, eles te colocam aonde? Se eu quero saber, é, então, eles ficam no backstage eu... ou eles te... Não, depois eu voltei lá pro, pro meio da galera. Mas, tipo, eu fui basicamente, assim foi igual um, um Lego mesmo, me tiraram assim, puxaram pra cima, tac me removeram, ah. colocaram no palco eu tava ali a vácuo antes do show começar tipo... ah, <laughs> antes do show começar né, antes do, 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 deles me chamarem pra eu tocar que Mas irado é é que irado nossa, é demais essa história mesmo Mas a eu, minha primeira uma coisa... tele, a minha Squire eu tive uma, era uma tele 7.2 igual do, do Josh, tão fã que eu era ah, ai. <laughs> que massa essa história! Foi a sua primeira? A sua primeira guitarra foi essa? Do é que eu fiquei com medo é. de interromper de novo. Eu não sei se tinha atra... se travado o eu vídeo, não todo sabia. mundo ficou parado eu Não vou é. assim. é. interromper ele de novo. Desculpa, é nada que isso. <laughs> mas a... eu tava perguntando: né? a sua primeira guitarra então foi essa? Né? Do é... Não, eu, a minha primeira foi uma guitarra de 300 reais. Aquela que liga e. Mas aí eu juntei, de tipo, a grana. Falei, não, vou comprar uma Squier, que eu tinha um sonho. E aí eu comprei essa Tele72 aí. Que é, a Fender Tele72, a, Tele a Squire a Tele Custom, que, que fala, né? Uma coisa assim. Que era do Josh Ferrell. Mas ah. teve uma, uma guitarrinha bem ruim antes também. A primeira foi o quê? Uma Strato? é Uma extrato? Era uma extrato. Ela chamava Lausanne. Era uma guitarra assim pra iniciante mesmo, aquela que você. Compra, já vem um kitzinho, sabe? Já vem um uhum. cabo, já vem uma bag. Nossa. Muito iniciante Eu fiz até um vídeo pro meu canal tocando ela. Nossa. A galera, não, é só trocar os captadores aí. É só fazer isso que é, vai ficar é. zero bala. É. Ela tem uma, uma perseguição com o captador. Né? Eu falei, gente, mas é que tá, tá nem afinando. Mas aí você troca também a tarraxa. Mas o braço desconforta. É desconfortável. Ai, troca a madeira também, o escudo. Vai trocar. <laughs> eu não entendo agora na internet. falou gente... Ai, caralho, é troca os trajes, troca tudo. Troca a guitarra, isso a... que vai ficar show. na <laughs> é. parede, porque a memória é legal, né? Tem todo o sentimental, mas... Sim, foi que eu pensei. Eu falei assim, não, vou pendurar, vou guardar. O, o meu primeiro violão eu acabei doando para uma amiga minha, tinha pegado uma cartinha de Papai Noel e o, o menininho tinha falado, ai, queria muito aprender a tocar um violão. Eu falei, ai, dá meu um violão. Poxa, e aí, nossa. só que o da guitarra, falei, vou guardar. E aí, mas tipo, pra guardar, não pra tocar, né? O cara, não, troca captador, troca ponte, troca isso, que vai ficar zero bola. Eu falei, Pô, mas tem uma Fender massa aqui do lado. <risos> <risos> é demais. E a Eu lembro que a minha, a, guitarra, a minha primeira guitarra foi uma tonante, e ela continua lá, assim, anos tocando com aquela tonante, com trastes que parecem de latão. Um Nesse braço tamanho, gigantesco. Né? É, é um braço gigantesco. Você dá um ele. Nossa, era terrível. Era terrível. E era a guitarra que eu tive por, sei lá, meus primeiros anos. E não foi assim muito confortável, não. Depois que eu descobri que tocar guitarra era uma experiência diferente daquela que eu tinha. É, enfim, tava lá guardada também, cheia de adesivo. Mas Boa. Caramba, é. legal ter a primeira guitarra, hein? Você tem ainda, amor? Não, já. Não, eu sou muito Vendi. mambeira, cara. Eu sou muito mambeira. Eu vendo guitarra, eu compro, aí depois eu vendia, comprava pedal. Ah, Tava não, contando né? pra eles aqui uma vez que o meu primeiro pedal que eu tive Que foi um Oliver, um Distortion Eu vendi, troquei por um patins Falei, ah não, não tô conseguindo <laughs> Não tô conseguindo tirar som desse negócio assim, Eu também achava pra falar, cara, não tá igual, cara Não é, não você é isso Você vê o review, né, no YouTube é. Aí você vai tá. tocar Aí não, não é igual Aí você fala, pô não, por isso que hoje, hoje em dia, quando a galera vai me pedir indicação, eu sempre falo, gente, compra a pedaleira, compra a pedaleira, porque não vai ter o um amplificador, não vai ter essa liguinha Aí você pega essa configuração assim, já, já vai dar um puta norte, né? Já tem tudo meio. Já tem. E, e é legal, o que eu acho legal de pedaleira é que tem todos os efeitos pra você experimentar já também. Isso, né? no primeiro momento, assim. É. Eu eu gosto pra é pedagógico, né? No, no eu 11, já tive assim. aquele Zoom 505, e tal. Aquele já falou azulzinho? É um, um pequenininho que só tem dois petzinhos, assim, tipo, um, um zoomzinho, é sabe? O, é, o é. é o clássico. É o clássico. É o clássico, infalível. É. Tem tudo lá. Chorus, ah, pô, rever. Ah, de ler assim, ah. É legal que você aprende, né? Porque, pô, você vai comprar um pedal. Sei lá, cara, tá quase mil reais cada pedal aqui. <risos> você vai <laughs> montar um board, né? Tipo. É um carro, né? <laughs> tá carregando é... um carro. É, um uma shelter. grana que a gente gasta com os cabinhos que a gente <laughs> é... tem que ligar. Os, cada pedal já é preço de outro pedal, né? Nossa, Você é, é. é. se for, se for montar um board, sei lá, com oito, 10 pedais, imagina, mesmo que você pegue pedais, assim, uma parte de preço acessível, 500 reais. Mais o board ainda, né? O board é, o board... É... É. É, uma, é uma grana pra quem tá começando, tá conhecendo, vale muito mais a pena. A, a própria GT1 da Bose, ela, ela tem um preço bacana, né? E ela tem, assim, Aqui, várias ó. possibilidades. É, é. é ela parece de brinquedo, né, gente? Olhando o tamanho, é. assim, ó. Eu, eu sempre acabo <laughs> indicando pro pessoal, mas é uma pedalera que eu uso muito. Tipo, é. ai, gravei DVD. Quando era... Pelo tamanho, né? Você sabe, né, amor? Pô... É... Tocar em barzinho, fiz muito barzinho, boteco, balada, tudo então vocês imaginarem. Às vezes não tinha aquela entrada pro músico, né? Você só entra junto com a galera, tem que passar com as coisas. Era guitarra, violão, isso eu falei... Preciso de um setup super reduzido e ligava em linha. Nossa, ela, você colocava... Meu, meu board dela é desse tamanhozinho, assim. Ela, mais três pedais. Per Perfeita para fazer baile, eu falo. <laughs> ah, perfeito. <laughs> Se perfeito. tiver um re ainda, melhor ainda. Tem, tem, cara. Nossa, a praticidade é tudo, né? Às vezes pra, pra pessoal... E claro, pra, pra quem quiser tocar em casa também, como hobby, acho que muita gente também tá, tá tendo. Ah, é, legal. E Mas, dias... Ju, você tá falando sobre equipamento e tudo mais, a sua experiência com as primeiras coisas, assim, tem algum item da sua coleção de equipamentos que é especial, assim? Se tem alguma coisa que tem, tá no seu coração de item de equipamento? Seja pelo, pelo valor emocional ou por outro motivo? Um específico? Sim. Ou alguns? Ai, cara... Tô Alguma pensando... coisa assim que você não venderia de modo algum? Eu também não sou tão, tão, tão assim, tipo, de, de guardar as coisas. Confesso que eu já quis vender a minha primeira guitarra, essa daí que eu, que eu tenho guardada. A minha tele, que era do God para Paramor, lá eu vendia, eu comprei uma fender dela e acabei vendendo também. E as pedaleiras, até minha pedaleira, que foi a minha primeira, uma primeiro review que eu fiz da Boss, que era a M70, que eu tinha super um carinho assim, grande, eu acabei vendendo e trocando para tentar aprimorar com equipamentos, mas eu acho que tem uma que eu não vou vender por nada é a GT 1000 que chegou agora que tá um carinho <laughs> tipo assim ó tá lá, um amor eu não sei quando lançar a GT um milhão aí não sei uh... as <laughs> versões aí na frente mas nossa gente eu fiquei com ela acho que o pessoal do meu Instagram nem sabe eu contei de assim para algum pessoal do YouTube é uma pedaleira que virou uma... Eu falo que é mais que uma realização profissional pra gente, né? A gente que, que trabalha, que sonha. Quando chegou aqui, falei no sabe, Você sabe que você tá concorrendo ao Grammy de melhor unboxing do ano com essa pedaleira, né? Ficou muito <laughs> legal. viu? Eu, eu fiquei, eu fiquei com vontade de ter uma, vendo. Ficou muito Pô, legal, cara, também, né? ficou Nossa. muito... A e pior que eu tive lá. uns problemas com a edição, eu tive que cortar aquela música. Pã, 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 por causa ah, de direitos autorais. Ah, tava ah, muito legal, massa. Verdade. Pô, que pena, hein? Você porque... Tava cortando Caraca. em câmera lenta, E tava assim. Pã, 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 pã. Aí, a gente cortou, deixou dois, 15, 5 segundos, 10 segundos. Boto e fé. cortou pra uma outra. Acho que se você mudar a tonalidade <laughs> da música, dá Tem pra... isso? Tem. Se cai um tom, acho que dá pra entrar. Hum, acho que sim. Acho que, acho que, acho que eles não, não. reconhecem, né? É. Vamos usar esse pulo do gato no próximo. Ah, é uma experiência aí, Maurício. <laughs> ah, é, muito massa. Valeu, né? Mar. E assim, né, eu, eu vi um, um, alguns reviews dela, né? Nossa, ela tá muito poderosa, né? Ela tá. Eu vi lá, ela tem um, um presetinho. As outras já tinham, né? Alguma coisa parecida, mas você consegue ver a cadeia toda, assim, é muito. Assim. Muito Cara, ela é surreal. Eu tava é falando com, com, com os amigos aqui, ela é uma pedaleira, assim, pra quem tem que ter. Tem conhecimento. Tem que, cara, você não pode ser a primeira pedaleira que você vai comprar, ah, é. porque ela tem muitas, muitas opções. Então, você começa, muita gente fala assim: ah, tem impulso e resposta, eu quero algo com impulso e resposta. Aí a pessoa não sabe nem o que é microfonar a distância do mic, não sabe como funcionam os falantes, que tem dois de 12, tem 4 de 12, 1 um de 12. Aí pega uma pedaleira Pro assim, vai ficar doido cada efeitinho dela, você vai colocar um chorus, vai estar tá lá, qual que é seu high cut, seu low cut, seu isso, seu aquilo. Se você não tem esse conhecimento, você acaba ah, mexendo assim no... Tô deixando tudo fletado e fica embolado o som. Mas ela, cara, putz, é surreal. Eu fiz um ensaio com ela ontem, liguei estéreo assim, parecia que tinha um amplificador valvulado assim na outra sala. É, é surreal, é surreal. É, ela não viu o palco ainda de show, né? Não, não viu ainda não. Chegou faz duas semaninhas, eu fiquei... Vocês viram? Fiquei duas semanas pra, pra timbrar. Aqui do jeito que eu falei que eu escutei, que eu gostei. E, e tô testando agora no ensaio pra um DVD que eu tô fazendo. É. Cara, eu acho que vão aposentar os amplificadores valvulados. Assim. Eu tenho esse daqui. Nem lembro a última vez que eu, que eu usei pra gravar, assim, pra, pra show, então. As coisas estão muito mudadas, né? Então, a praticidade de cidade então tá. pra estrada, tudo, então. Mas você acha que isso é uma tendência. Pra ficar, você acha que isso é perene? Ou você acha que vai ser cíclico, como já foi outras vezes? E os amps, uma hora, vão ter um revival? Cara, eu acho... Assim, a Mônica pode falar mais que eu aí. Mas eu acho que para <laughs> a estrada, o válvulado, gente, tá, é. tá caindo, assim. Porque você vai... É. Eu vou tocar na... Vamos dizer assim, lá com o Falcão... Eu tô com o Marcelo Falcão em turnê e a gente tem uma estrutura grande, assim. De poder viajar com os próprios equipamentos. De sempre estar tá com o mesmo amplificador e tudo mais. Só que, por exemplo se algum show que ferra a logística assim que ah, hoje é Rio Grande do Sul e o outro é Salvador que não vai ter como caminho caminhão levar eles vão locar o equipamento uhum. e não dá para ter controle que vai chegar lá e vai ter um Fender Twin com a válvula perfeita sempre aquele é. Marshall que já tá judiada e aí acaba <laughs> atrapalhando o seu som né assim então quando você tem linha você tem um controle maior para qualidade e em gravação de DVD nossa gente não existe parece é, usar Usar um amplificador porque a prioridade é vazamento, né? do Da voz às lives também, né? Não tá nem podendo usar. Então, eu acho que é algo que tá para vir, assim, a, a toda... Agora estúdio, agora a gravação. Eu mesmo gravo também tudo em linha. Mas eu acho que os, os grandes estúdios ainda pode querer permanecer assim. Quem tem grande estrutura, né? É bom saber disso. É, é, total. E, e a casa, galera... Desculpa, Mônica, vai, vai em frente. Não, não, pode falar, quando eu fico esperando alguém falar e dá um atraso aqui. Acho que pode falar, é, a gente pra... fica com medo de se interromper, né? É. Eu, eu só queria... É. É, então, <laughs> só, pra, só pra fazer uma perguntinha rápida. Se em casa, quando você usa a pedaleira, você usa ela no fone ou você usa em caixas e tal? Porque a minha dificuldade com essas coisas é justamente tocar com fone. Hum, você usa com okay. fone e é tudo bem? Cara, ó, quando eu vou gravar, muitas vezes, eu acho que a, a, a demanda, né, de, de side room, que a gente fala assim... Tem muitas vezes que eu tô usando até plugin, tô pl plugando direto para gravação. Eu fui fazer o DVD do Lucas Luco, era um dia antes do DVD, tava mandando, tava mandando três tracks para gravar assim, tipo, de última hora. E eu gravar no amplificador, eu gravar numa pedaleira, é algo que eu não poderia ter um recall, né, de timbre, porque gravou tá pronto. Uhum. Agora no plugin, se o cara fosse atirar drive, já, opa, tira isso, tira aquilo. É, é algo que para gravação online eu tô usando muito. Mas quando eu vou timbrar as coisas aqui em casa, pra, pra show, eu sempre pego uma referência de fone. Eu escuto as músicas que eu gosto, as referências de, de bandas que eu gosto. Coloco a Mônica Gema Solano, na <laughs> Sorriso Rei, pra pegar um timbre <laughs> da hora de, de tele. E aí, eu, eu pego a referência desse fone. Aí eu timbro todas as coisas certinho. Depois, eu escuto no meu monitor. Aí, eu vejo que às vezes eu vou precisar cortar um pouco de grave, né? Que rola isso. Aí, chega no ensaio também, às vezes, no, na caixa do estúdio, vai ter que cortar alguma coisa. Aí, eu corto no geral da pedaleira. Mas a minha referência é sempre o fonezinho. Ah, por É, e esse lance de. Da, a gente tava falando também uma vez que da experiência de tocar com aquele vento do amplificador, assim. É, é gostoso, né? Mas a gente tocando cara na estrada aí os técnicos de PA os técnicos de monitor tipo atrapalha muito o trampo dos caras assim né tipo am amplificador alto do jeito que a gente gosta e aí a gente vai se adaptando né a gente vai se adaptando a essa, a essa realidade e eu acho que os equipamentos também eles estão galera tá, né tá em bu buscando essas tecnologias justamente para se adaptar a essas questões também né sim, sim. é para mim por exemplo não é que eu não gosto de valvulado, eu amo vovulado mas eu tenho mais conforto ligando tudo em linha pela certeza do meu som que vai estar tá lá. Não vou correr o um risco de chegar a um amplificador que está rachado, de que é um amplificador que, sei lá, que não que é falso, né? Que, que, que não tá rolando e vai prejudicar meu som. Eu prefiro ter... Nossa, é... é eu prefiro garantir o meu. Fico, nossa, sem dor de cabeça. Passagem de som, gente, é só colocar no fone, já está tudo certo, tudo limpinho. <laughs> e o que eu faço, porque é legal ter o calor do ampli, é eu mando o canal estéreo ali para o técnico de som, Hoje em dia, as pedaleiras, tipo a GT1000, GT tem dois estéreo e dois XLR. Então, você pode mandar dois XLR pro técnico de som e você tem um canal pra ligar no seu ampli, canal totalmente independente de configurações. Então, se no meu ampli eu quiser cortar mais grave, quiser cortar qualquer coisa no equalizador geral, ela permite e o técnico fica um outro EQ. Só pra ter o peso aqui de, de trás, assim, sabe? E a peda essas pedaleiras menores, como a GT1, que não tem, só tem um canal estéreo, aí eu mando um pro técnico e um pra... O próprio Ampli para ter até referência sonora pro Falcão. Lá eles usam um palco. Nossa, gente, é, é estupidamente alto. É muito alto. Mas, tipo, não dá. E, e ferra nós na guitarra, né? Porque o vazamento de tudo tá lá no microfone da minha guitarra, no microfone do Falcão, microfone, e lasca tudo na nossa timbre também. Bateu esse papo aqui, eu acho que numa das últimas edições. Equipamentos digitais, eu acho que. Até há uns, uns, uns poucos anos atrás, ainda fazia sentido assim a gente ter alguma resistência e tal, porque não era a mesma coisa. Mas agora tá tudo tipo tão absurdamente perfeito, né? Que eu adoro aqueles, aqueles vídeos tipo shootout, põe o, o digital, uhum. a simulação e o real para você decidir qual é o verdadeiro. Cara, a gente sempre se ferra nesses aí, né? Porque agora as simulações estão tão, tão, tão absurdas. Então, acho que não tem porquê não não, não ficar com a é. praticidade, né? Com o que é mais. Não, e igual a Ju falou também, os próprios plugins. Cara, gravar online, gravar online agora sim, tipo, é só plugin. Porque realmente não dá pra você, você é, fazer um timbre definitivo e depois você vai ter que regravar tudo de novo se o cara quiser um recall de timbre. Não, você gravou ali, você consegue. Não é? Uhum. Então. Então, os plugins também estão muito. Nossa Senhora, se você se falar, nossa, nem sei se isso foi gravado com amplo, com, em linha, ou sei lá o que, sabe? Tipo, é muito evoluído, tá muito top mesmo. Eu acho que a galera é um pouco mais conservadora. Eu entendo que antigamente, realmente, né, gente, o digital era todo. Era parecia a plástica e algumas coisas, mas a tecnologia, hoje em dia, hoje em dia a, é. as pedaleiras estão peda vindo até no valor mais alto porque estão entrando no lugar dos amplis, né? Pô, o. o, o... O Kemper mesmo, não nunca usei, mas você vê a qualidade, Essa a, toda a linha da, da Bose T 1000 ou a Helix, a concorrência de todo mundo, eu falo em geral mesmo, porque é muita tecnologia que a galera tá, tá investindo. E eu acho que muita gente que fala mal é porque não sabe timbrar, assim, vamos dizer, na pedaleira. Porque é algo que de, demanda muito tempo, realmente. Demanda você ter um conhecimento de ficar fuçando, fuçando, fuçando. E tem gente que prefere, ah, não, vou ligar aqui no Ampli direto, vou colocar o microfone ali. E são casos e casos, né? Às vezes você tá na sua casa, você tem um estúdio, a galera normalmente do estúdio é um pouco mais conservadora, né? Realmente, é só ligar ali, mas se você vai pra tocar na estrada, no festival, que não tem tempo para montar, que não tem tempo pra passar som, você tem um DVD para fazer com 10 tracks, putz, cara, se você conseguir ficar 100% conservador nisso aí, eu falo que você é raiz. Uhum. <laughs> eu falo que eu. Sim. Não, é verdade. Esses guitarristas que são, que tem esse com um amplificadores. São, são guitarristas que, por exemplo, conseguem viajar, tipo, com um set de ampli deles, com a válvulazinha, com o falante deles, com set, um, um set... Com três horas de backup. passagem de É, tipo, é verdade. Não, esse lance, Mesmo de estrada, tipo, você vai tocar num lugar, assim, que não tem muito... É, sei lá, deu pau no equipamento, num amplificador. Só tem aquele. Não tem outra uma empresa grande de locação de equipamento para suprir, tipo, ah, dá, dá, dá pra trocar o amplificador? Não, é aquele. Aquele é o melhor que tem na cidade inteira, então... <risos> <risos> aí você vai ser um então... artista, né? Você vai falar, não, não vou tocar. É, é então é. Gente, <laughs> é. então eu preciso de uma recomendação, porque eu sou, eu não sei nada de pedaleira, eu não tenho nenhuma, eu não tive, não tenho essa experiência. Me recomenda uma porque eu tô convencido de que eu não posso ficar para trás. Eu é. tenho que aprender. <laughs> Quer que falar, que eu... aí? Quer falar aí, amor? Pode falar. Não, você que é a linha das pedaleiras, mas, pô. Ó, você que tem que. Pra, pra todas nós aqui, ó. Todos nós. Cara, eu gosto muito da, da linha da GT. Tanto a GT1, a GT100, quanto a GT1000. Eu acho que de primeira. Eu começaria com a GT1000, que é um investimento de acho que é R$ 1.400, reais, alguma coisa assim. Dá pra fazer milagre. Eu mas, usaria. Mas GT... que eu sou ruim, tá? Eu não sim, sei sim. mexer com coisa de Ela é assim, bem eu... intuitiva, ela é bem intuitiva <laughs> pra mexer assim. Depois a dela. Mas... GT1, GT1. Ah, GT1. GT1. Ah, tá GT1. bom. A GT1. Eu já... A GT1 seria um baixo investimento, seria acho que R$ 1.400 reais aí. E ela é bem, toda sua bem intuitiva, só que cada uma vai tendo mais e mais possibilidades. E aí, se você não tá familiarizado, você pode se perder um pouco, porque são muitas coisas que você pode mexer. Não é simplesmente ah, é baixo, médio, grave, médio, agudo. Você vai, mexer, você vai mexer também com corte de frequências. Cada efeito, efeito que você vai colocando vai ter essas cortes de frequências, e por aí vai ter saída da peleira. Então. Muitas informações nesse primeiro momento, acho que não é legal. Eu investiria hum. na GT1, depois eu iria para GT100. Se você precisa de mais trocas de efeitos, pô, você vai fazer uma gig que, numa música só, você tem quatro trocas de efeitos? Nossa, sem dúvida, vai na, na GT100, que é o que eu usava na estrada. Aí você tá legal. Pô, quer mais praticidade ainda? Vai para GT1000 de olho fechado aí, que, que eu super recomendo. Ah. E a gente tava falando, Juno, uma vez. Que a gente. que são tantas possibilidades, na né? Uma pedaleira de timbres. Você pode ir pra qualquer lugar, né? Você pode fazer o timbre uhum. que você quiser. Aí o Pedro falou uma frase muito muito legal. Como que é, Pe? A paralisia Ai, eu... das infinidade de possibilidades. Como é que foi? <laughs> Alguma coisa assim, né? A paralisia da multiplicidade das escolhas, né? Acho que é uma coisa assim. Isso, quando você isso, tem um milhão de opções, você não eu consegue escolher nenhuma. Que... Cara, eu, eu falo dela, não é, não é nem porque ai, tem todos os efeitos, porque a gente não usa todos os efeitos, a gente usa o drive, o chorus, o delay ali, o reverb, mas é a possibilidade de sambar menos no palco ali, pra gente que, por exemplo, lá no, no, no Falcão só tem hoje então muitas vezes eu tenho que fazer solo e base ao mesmo tempo, intercalando assim. E a pedaleira te permite fazer trocas que não exigem tanto do, da sua atenção ali, de ligar quatro pedais ao mesmo tempo. Lá que é um lugar que eu preciso, cara, chutar o retorno às vezes na hora que for solar de trazer performance. Eu não posso ficar, ai, agora tem que desligar isso, fazer isso, isso, isso. Eu preciso apertar um botão que já se o mundo para mim, que aumenta o volume, que troca o reverb, que ajusta o BPM tap ali e resolve. Então lá nesse trampo eu não usaria a GT1, porque a GT1 só tem poucas opções de trocas de efeito ali. Então é muito uhum. de acordo com cada trampo que você tem, né? Sim, sim, aí esse lance do, do, do ao vivo, né? O The Edge tem um cara que fica pisando pra ele nos pedais. Exato. Você tá me zoando. Sério, Tem sim. Tem, isso? tem, tem. o Slash tem. também, ué. Essa galera, tu tem os, um hackzinho, os... né? Ah, é. O Slash eu Pô, tenho, acho que, quando... sei lá. Mas é, é mais fácil, né? Mas o The Edge, imagina, tem que ter uns quatro caras lá pisando ao mesmo tempo. É. Não, mas o The Não, Edge. Não, eu lembro com... que quando eu comecei. Tem, tem, tem... Não, acho que é. É o é um hack, sal... né? Ele usa hack. E aí eles programam é. também, né? Isso. Então, é, só é. no BPM, Tep? Uhum. <laughs> tem um cara controlando os efeitos dele tudo lá e tal. E eu lembro que quando eu comecei a tocar, o meu sonho era pisar no pedal, assim. Tipo, Sério? eu achava mó rock and roll, é, assim. Então, tipo, ó, tinha essa sensação, <laughs> né, cara? Sabe, essa sensação Ai, de pisar é. no pedal e... <laughs> Ô, Mônica, você é, já pediu é, pro seria. baixista pisar no seu pedal? Já Puts. aconteceu isso? Você precisa ir na frente, já aconteceu muito assim, ó. Ah, Ju, o solo é lá na frente. <laughs> eu falei, tá, mas... A pedaleira. Ah, mas não tem como levar a pedaleira lá, não. Eu falei... Aí eu olhava pro Baixista e falei, mano, faz a Exato. boa aqui. Sério, sério. <laughs> Aí eu falava, eu falei, cara, mas não vai apertar errado. Imagina se aperta o chorus. Aí falou, depois você paga um café. Aí o Baixista se sentia, né? Porque eu nunca tinha usado pedaleira também, né? É. Normalmente o Baixista andou <laughs> dos bailes, né? Falei assim, não, deixa eu ver, deixa eu ver. É, não, mas ele. Cara, um não pouco da frio, da de o cara não suava frio, vou apertar vou <laughs> apertar errado. <risos> eu ó, aperto quatro, o 4. O 4 tem essa luz Nossa aperte aqui. Nossa senhora, meu velho. Nossa, eu Pessoal, o cara aperta, esbarra ali. É. E para consertar, né? Nossa. Eu, Nossa, eu lembro que eu tinha, uma banda, eu tinha uma banda e a galera sempre reclamava que eu, que eu, eu colocava o volume muito alto, né? Do, do pedal que, que empurrava a distorção, né? E uhum. aí, tipo, deixou, deixou só uma distorção. Aí eu rumei um booster pequenininho e eu coloquei ele na lateral. Aí, aí ninguém via... eu... Não, eu deixava ele lá e eu dava só um, um clipezinho, ele dava um... <laughs> ah, uau, você é aqueles guitarristas. Não, eu era, cara. só ratei. Eu era, nossa senhora, isso era nos Mas, Ju, você tava falando de estrada e das suas experiências em palco e tudo mais nesse, nesse nessa logística de estrada, mas deve ter alguma história inusitada, deve ter alguma coisa esquisita que aconteceu nossa. em palco, ou no, no translado. Conta aí, que, que você tem alguma coisa para? Eu tava pra gravar um vídeo sobre isso, eu posso falar do, do, do meu, um dos maiores perrengues, quando eu lembro, assim, de perrengue, eu contava quando eu tava no, na, na fase ruim, na, na fase, depois com os, com os grandes, assim, a gente, eu, tinha, eu tocava muito sertanejo, tá, eu fiz muito boteco, barzinho, nossa, muito, muito mesmo, comecei com 16 anos, então eu tocava muito da região aqui, no, nos lugares aqui. E aí, já tava tocando com uma galera num lugar mais bonitinho e tal, mas a gente tinha um evento em Goiânia, que a gente ia fazer. Ah, aqui. Legal. Pô, Goiânia é maneira. Só que aí, cara, tipo, acho que a... faltou produtor, sei lá o que aconteceu. <laughs> e assim, eu era a única menina, saca só. A gente chegou em Goiânia, tava um calor que foi um dos piores calor que eu já vi na minha vida. Tava muito quente. A gente tinha que alugar assim. um carro, <laughs> Aí lugar uma hum. doblou. porque aí colocou sete pessoas dentro da doblô. Gente, o ar-condicionado não, não dava, não dava. <laughs> e a Juliana, que é pequena, ficava sempre aonde? No lugar, lá no fundo, né? Da do doblor lá, no, no último lugar. Gente, o calor era um calor infernal. E aí a gente achou que, ah, que ia alugar um apartamento, né? Que, tipo, não ia ter hotel para corte de gastos, mas ia ter um apartamento. Cara, era um quarto. Imagina, <risos> tipo, <risos> os cueca e a Juliana. Então, assim, a gente é. cada... era um quarto só, tipo, várias camas, assim, era todos meus amigos, meu brother, assim. Mas, gente, a gente dividiu o quarto. Tipo, eu e os quatro caras, e aí tava muito quente. Aí não... os caras também não podiam ficar tirando a camisa, porque ficava chato, né? Mas foi um perrengue, um perrengue, um perrengue, um perrengue que a gente tocou e era um casamento, a gente aqui, todo engomadinhos, assim, né? De terno. E eu saí dos meninos suando, assim, muito, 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 que era... Ai, gente, foi um perrengue horrível, assim, de, de tocar. Foi, mu foi muito ruim. Eu fiquei com um trauma, assim, de Goiânia. Esse trauma de, de logística, assim, de. Cara, era carro que não dava ar, não tinha ar condicionado no apartamento também. E tinha que ir de corte com a galera, que os meninos, nossa, peidava pra caramba. Era horrível. Nossa. Era horrível, era horrível. Mas meus brothers, Ô, cara A gente deu muita risada, mas foi um perrenguesaço, assim. É, acho que durante tristeza, não né? Na bom. hora você fala, meu Deus, como que volta pra casa? Nossa, <laughs> por que, que eu quero viver de música? O que aconteceu? <laughs> e aí, quando eu tava também com, com o Falcão, eu falei, ah, agora não vai ter mais perrengue, né, gente? Agora Ai, tá, tá que, tudo certo. Tá. A gente gravou... A gente tinha uma sequência de shows, assim, e o show mais importante era um que ia ser transmitido pelo Multishow, acho que era festival de verão. E o busão quebrou na, na ida. Eu sei o que, que aconteceu. A gente teve meia hora para se arrumar no hotel... E a gente tocou sem passar som. A gente não, não pode passar. Então a gente entrou e já tava tudo sendo televisionado. E os, a, a graxa fez um milagre, assim, de montar as coisas em minutos, assim, na troca de palco, porque é, o busão quebrou, deu tudo ruim, assim. Mesma, mesma coisa, os caras também. A gente, única mulher, né, Mônica? Não, nos lugares, os caras <laughs> roncando pra caramba, aqui não dava pra dormir. A no Falcão é né, o ronco estéreo, né? Porque eu sento no meio, aí tem um técnico aqui e tem outro aqui, Aí Fica uma dobra de ronco no, <risos> <risos> no, ouvido, no ouvido. E aí a gente teve esse perrenguinho de, de pressão mesmo, assim, de tocar sabendo que era algo televisionado e sem se ouvir direito ali no, nos primeiros momentos, mas tocar com um sorrisão no rosto, tipo, ah, tá tudo certo, passar um som. Uhum. um perrenguinho gostoso. <laughs> que massa. Cara, eu, eu, é... todo mundo sempre me pergunta, meu, como que você dorme em qualquer lugar, cara? Isso aí é anos de estrada, né? Você fala assim, ou você dorme ou você tá lascada, né? Então você aprende a dormir em pé até, às vezes, assim. Você fala, meu, vou dormir aqui, tem 45 minutos aqui no aeroporto, vou dormir. Olha, é agora, quem, é agora. Quem nunca tirou cochilo em cima da bag de guitarra do palco ali, ó, durante é. passar de som, eu falo que é, é músico Nutella. Quantas Estend... é. vezes eu já fiz isso? Tipo, a, a passagem de som longa, ou que não tinha lugar camarim. Aí eu pegava a bag e colocava, aí deitava em cima assim. Ó. Ah. É, boa. Muito bom. É isso aí. Muito bom. E, Juliana. Aquele fala... programa No Limite da Globo. Pô, eu né? Devia é ter para músicos, né? Tipo, né? As, uh, só, as só filmar da as montagens de né? palco. É, com certeza. Pegue a colchoada, por quê? Por isso. É Para isso. Né? É, é <laughs> muito né? Poxa, aqui, já... se a gente passa perrengue, a pessoal da graxa, gente, nossa, esses vão pro é. céu, esses... Não, isso aí é, fo... é Se você tá sofrendo, em... ah, a técnica tá... É verdade. Tá, mais na... tá assim, dobrado, dobrado. Falando em... Né, nos, nos grandes artistas, assim, que, que trouxeram, assim, a Juliana, a... A se interessar por guitarra assim tocar quem que você mencionaria assim pode, pode ser no, no começo durante hoje assim que que, que toca hoje aí no, no, no som que você está ouvindo e quem que te, te trouxe né para pegar uma guitarra e falar nossa eu quero tocar de famosos assim de referências não pode ser pode ser o tiozinho da esquina a, ah, a, sua, tia, a sua professora de violão não sei legal eu comecei Gente tocou, a tocar assim. sim eu tive uma curiosidade no instrumento por conta do desde pequenininha na verdade no meu aniversário de um ano tem uma filmagem minha com uma boneca que tinha uma guitarra e eu peguei aquela boneca assim, eu nem, nunca gostei de boneca mas aquela boneca ela me chamava a atenção. Então, minha, minha tia conta que eu ia pra feira e aí tinha aqueles violões de brinquedo, né? Que, que vendia. E eu ficava chorando porque eu queria aquele violão. Então, tinha uma curiosidade. E aí tinha... Eu tenho um tio que... Ele é guitarrista, como hobby mesmo. E na casa dele tinha várias... Tipo, na sala tinha várias guitarras penduradas. Tinha uma Les Paul Cloridona. Nossa. Uma, uma do, do Van Halen também. E eu olhava aquelas guitarras e falava... Gente, tipo, Queria tocar. E aí minha avó, como morava nos fundos... Às vezes não tinha ninguém na casa, minha irmã falava assim, ai, ah, Ju, pega um leite que tem lá na geladeira, pega isso. E eu ia pra geladeira, ela pegava, ia ver que não tinha ninguém, eu pegava aquelas guitarras e fingia que ela tocando. Tipo, eu tinha um encantamento, assim, de, de tocar. Um dia ele viu eu fazendo isso, se eu não me engano. E aí ele falou assim: não, deixa eu te ensinar a tocar uma música, me ensinou parabéns. E passou um tempo, só depois, com 14 anos, eu comecei a fazer aula de guitarra, e aí eu comecei a entender, né, depois de um tempo. Que existia essa coisa de Sideman, né? As minhas primeiras referências era o Josh do Paramor, que era o cara da banda que eu gostava. Mas depois que eu fui entender que, cara, eu assisti o Desesite, aí eu vi a Oriente cheia de atitude, vi que ela é uma guitarrista contratada, eu fui entendendo como que acontecia ali as coisas. Mas se eu falar uma pessoa que fez eu mudar a minha percepção de guitarra é o John Mayer. Depois que eu vi o DVD dele, eu falei, ah, é isso que eu quero. Aí eu comprei um extrato, falei, agora, agora vai. Tem um, acho que tem um, cadê? Ali tem um. Tô o vinilzinho bem, né? dele. É um, verdade. E aqui, ó, se você vê. Tá é até o... meio em destaque ali. É o DVD dele aqui, ó. O primeiro ah. DVD eu, co eu colei ali. É o Van Halen ali na. Atrás? Não, é um desenho que fizeram meu aqui, ó. Aqui, aqui. Isso daqui? Isso. É um desenho que fizeram meu. Desculpa. Amiga do meu, irmão. amiga do meu irmão. aí Aqui é umas, é. ó. Tem uma. Um negócio aquela cadencial da Expo Music. Ah, que massa. Eu guardei. Tá sendo difícil legal. fazer isso aqui, ó invertido Não, mas você tá acertando todos eu, os quadrinhos. quadrinhos. É, você é, tá acertando Essa sou eu. Não, é, você tá sabendo mixar bem aí, <laughs> Legal, canal Não, pô, Joe Mayer é uma referência muito legal, né? Ele, era incrível, era incrível. É, o, seu, o seu Blues Driver veio muito por, por causa dos, que ele tá no set dele, ou foi uma preferência mesmo que você tocou e falou, pô, legal, esse pedal eu vou ficar. Ah, é muito essa referência de, de não só dele, mas desse, desse som de que tá que acaba me identificando, que é um pouquinho só saturadinho ali, uhum. E leva, né, meu boost drive, eu, eu uso ele quase zerado, assim, o ganho, eu só ah. fecho um pouquinho o tone, eu deixo mais para trazer ah. aquele molhozinho, assim, de ah. um, sobressair um pouquinho mais na mix. Eu, eu falo porque eu, eu gosto muito de, de pedais de, de vibe, né, e... O, ele ele usava um Neo Ventilator, né, que é um pedal de vibe e eu, cara eu gostava muito, né? E eu, eu consegui um consegui não igual dele, né, mas o Neo Ventilator, né, foi mais por causa dele assim. Que eu ah, usei, na época eu, na época que eu tava usando, ouvindo bastante, né? Aí a hora que eu vi o Blues o seu Blues da da, da UASA, eu falei, nossa, porque tem no board dele, né? Ele usa recentemente, né? Eu Acho não que sabia eu, que ele tava usando, de verdade. É, tem no de 2020, né? No no, no pedalboard de 2020 eu vi que ele ah, tá usando. Ah, Oh, muito massa. O Ju, hum, deve ter visto O mal sabe jogos. o que todo mundo do mundo inteiro usa. <laughs> o que ele sabe? É que, tipo, todos os guitarristas do planeta têm. O um dos pedais. Não, mas é cara, faz do velho. Mas eu, co é... eu confesso que eu dei uma desapegadaça assim, de saber o que, que a galera tá usando. Porque eu fui vendo que não fazia diferença, cara. É. O problema pedal, assim, que a pessoa. Eu demorei pra, pra entender um pouco mais disso. Porque se, se alguém for falar assim, não, gente, ninguém usa pedaleira. Ninguém usa isso, ninguém usa aquilo. Eu falo, mas eu consigo timbrar melhor usando uma pedaleira assim do que pedal, eu tenho dificuldade para timbrar vários pedaizinhos assim. Mas eu, eu sempre buscando a referência. Quando eu vou timbrar com a GT1, qualquer um, eu coloco o John Mayer tocando e eu vou tocando em cima, cortando as frequências até chegar no. Que legal. Aquela referência que eu tenho. Massa. Referência forte. Então. Ah. Esse lance de collab lá no seu canal, eu achei muito forte. Eu, eu, assim, eu, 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 eu conheci no canal da Mônica, né? Que ela faz bastante. Ah. Inclusive eu tô devendo a ela, eu vou fazer uma logo mais aí, vai dar certo, né? Mas eu acho muito legal essa interação de fazer, muito bacana. É muito, legal, gente, né? isso é uma coisa que a internet pro... é. proporciona pra gente, né? Muito foda. Muito, muito, tô, tô, coloquei, eu comecei a postar mais agora, que eu, pra até incentivar o pessoal a gravar, que todo mundo fala assim, eu vou gravar, aí não grava, aí eu comecei a colocar uns prazos, assim, ó, uma semana, quem comentar nessa, postar nessa semana eu vou comentar, aí eu tô fazendo desafio toda semana aí pro pessoal treinar um pouquinho mais. E falando nisso aí, Ju, uh, qual que é o papel que você diria do YouTube ou do Instagram na sua carreira, assim? Qual, qual é a relevância? Nossa, YouTube, YouTube, Instagram. YouTube, Instagram. <laughs> <laughs> 99%, eu acho, assim. Eu acho, não eu falo com toda certeza. Meus trabalhos, patrocínios, tudo vocês imaginaram e vieram depois que alguém assistiu um vídeo. Vocês mesmo aqui... Me chamaram depois que alguém viu o vídeo. Todas as geeks, desde Falcão, desde quando eu toquei com a Laura Paulzinho em Botas Horas. Tudo, tudo, tudo partiu de um vídeo. Eu acho que eu, eu incentivo muito meus alunos a apostar, colocar prazo, colocar meta de quantos vídeos passar na semana, porque faz toda a diferença. Tanto para sua evolução musical, de você começar a perceber quantas coisas você precisa melhorar, né? Uma coisa que você toca no seu quarto, aí você grava, você vê que sua qualidade de gravação tá ruim, que você tá tocando que tá errando toda hora. É só colocar o um clique que você erra ali, aí você entende um pouco mais de timbre, vai mexendo. Então, me ajudou muito na evolução e, sem dúvida, muito na questão de trabalho. Minhas redes sociais é tipo é meu cartão de visita, assim. para tudo. E você deve. Assim, você trata diferente, né? O YouTube não é a mesma coisa do Instagram, né? São abordagens diferentes, né? Sim, você sim. Você tem alguma dica pra quem tá ouvindo a respeito dessas questões? Assim, como, uh, como você vê o Instagram ou quais são os benefícios do Instagram em comparação com benefícios do YouTube? É, o, o YouTube é uma rede social que normalmente você para pra sentar e pesquisar alguma coisa ali, né? Então, hum. normalmente a pessoa. Isso é a vontade do YouTube. Se você faz um cover hoje no Instagram, ele morre daqui a pouco. Ninguém mais vai ver. No YouTube ele fica arquivado ali. Então a pessoa que vai procurar hoje um cover lá de Smoke on the Water, pode assistir o um meu cover que eu postei há oito, nove anos atrás. E uhum. a pessoa tá nessa, nesse objetivo de assistir aquele conteúdo que ela tá buscando. Agora o Instagram é uma rede social de passatempo. Quando você pega o celular para estar no Instagram? Você tá na fila do banco, aí você arrasta pra cima assim, ó. Aí você, você tá. Ah, vou dormir, e você fica arrastando. Você não, você não quer consumir de fato uma parada ali. Você só quer passar o tempo. Então a uhum. abordagem é totalmente diferente. A galera falou. Fala pro pessoal, no Instagram, no YouTube você antes até colocava, né? Ai, ah, um fade, aí colocava o nome da música e depois começava. O Instagram você tem que entregar a cereja do bolo. De nada adianta você colocar uma introdução de um minuto e o solo só no final. Ninguém vai ver. Ninguém vê um story de 15 segundos inteiro. Vocês passam? Então é, são abordagens totalmente diferentes, assim. De tanto de estratégias para você conseguir prender a atenção do pessoal e até de organização ali para deixar fácil o seu trabalho. Antigamente, realmente, a né, pessoa pesquisava no YouTube, assim, ai, ah, quero ver o vídeo da Juliana, vamos ver se ela toca bem ali. Algum produtor podia fazer isso. Mas hoje já é no Instagram. E aí, se, às vezes, você tem um conteúdo tão massa, mas aí seu conteúdo tá lá embaixo. E aí tá a foto da sua namorada, aí foto do seu cachorro, aí foto do seu, sei lá, viajando. Aí uma foto de um show. Aí um vídeo só tá lá embaixo também. Aí. A pessoa perde muito tempo acaba já pulando para outra pessoa. E, e moça, você sabe, né? Direto a gente vai precisar de... Indicar alguém pro nosso trabalho, indicar alguém... Na época, você estava me perguntando, né? Vamos fazer a premiação, não sei o quê. Imaginei quantas pessoas você precisou pesquisar e criar essa imagem, assim. Se não deixa bem organizada, a pessoa até fica meio... Não, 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 não passa uma credibilidade, uma autoridade do trampo ali. Sim, não. E uma vez, uma... Eu sou meio relapsa com essas coisas, assim, né? Eu sou da época do... Cara, da época que era as revistinhas da banca, Raiz. sabe? E ah, aí uma amiga minha falou assim um dia, cara, eu fui indicar você pra tocar por não sei o que. Eu não tenho, não acho um vídeo seu na internet, cara? Aí eu falei, putz, nossa. Amor, aí que, que já gravou com todo assim, mundo, já tô com todo mundo. <laughs> ela falou, não achei um vídeo seu tocando, sei lá, ela queria um vídeo específico deu de tocando não sei o que. E aí eu falei, cara, e. e, e, e é cartão de visita mesmo, é que nem você falou. Vídeo é cartão de visita para qualquer lugar do mundo. Tipo, o cara tá na Austrália ele vai ver você tocando, entendeu? Exato. É isso. É isso aí. Eu comecei eu a levar. Tá... É... Pode falar, pode falar, por favor. Por favor, falei. Imagina, fala aí, eu faço <laughs> depois a observação que a gente tá um não Eu acho que uma coisa legal do, do Instagram também é, é meio que se você usar com frequência. É um, um boost de autoestima, assim, né? Porque eu acho que às vezes a gente cai naquele buraco, tipo... Caraca, tô alto, tô sem ideias. Nossa, pior guitarrista do mundo. Aí você vai lá, dá uma olhada no seu trabalho e você fica... Caraca, já fiz tudo isso, nem lembrava. Nossa, que riff Pô, maneiro. Que interessante. <laughs> é, é, eu, eu Valorizar acho isso... a sua estrada, né? É. Exatamente, eu acho que às vezes a gente foca no que a gente quer fazer ou talvez não esteja conseguindo ali naquele momento e esquece do que a gente já fez, né? Exato, então, exato. Sim. Eu, sim, eu gosto sim. das redes sociais também por isso. Acho que é uma coisa bem positiva. Também curto as redes sociais. Eu vejo uma galera que não se dá bem, fala mal, mal. É, fala mal, eu queria sair daqui dessa rede social, não sei o que, não sei o que, mas, pô, eu acho mó massa, cara, eu, é, eu adoro as também. redes sociais. Eu adoro. Cara, eu confesso que no meus day off, assim, sábado e domingo eu nem pego o celular, assim, se eu tô saindo, assim, com, <laughs> com minhas amigas, ou vou sair, eu... É que é seu trampo, é né, trampo, né, eu, eu gosto, eu gosto, <laughs> mas, se não, eu vou ficar respondendo e ficar vendo, não sei o que, e tudo mais, eu acho que tem que encarar como, assim, eu falo que o músculo do futuro tem que saber timbrar em linha, saber se gravar para fazer gravações online e edição, né, e dominar as redes sociais, porque mudou, né, mano? Hoje em dia não é ligação, ah, tem data tal dia, não sei o quê. Se você não deixar seu trampo ali, às vezes uma outra pessoa que nem toca tão bem quanto você, mas faz esse marketing, acho que teria que ter um marketing para o músico, assim, que é o que eu tento estudar, eu tento ensinar para meus alunos do curso, porque é tão necessário quanto saber timbrar um pedal, quanto saber Tocar um acorde é você saber se vender e mostrar seu trabalho, mostrar sua autoridade para fazer aquilo. É, faz todo sentido. Eu gostei dessas dicas que você deu. Então, o músico do ah, futuro mas... tem que saber timbrar em linha e tem que saber sim. trabalhar com gravação de si mesmo e tem que saber lidar com marketing. marketing. Sim, três pontos para eu anotar sim. aqui na caderneta. A Ju é total sim. uma musicista do futuro total. Meu. Certeza. Gostei, Verdade. Disso. é isso. Eu não lembro quem que me falou isso, cara. Foi um cara que me falou, eu tava fazendo... Eu fiz umas entrevistas pro meu canal e eu não sei se foi o Fabiano Carelli do Capitão Inicial, mas alguém me comentou, assim, sobre, ah, o músico do futuro. E isso ficou na minha cabeça, assim, fixo. Eu falei, ah, é isso. Não é, sei a referência, mas é desculpa, total, mas é. faz muito sentido isso. Muito é total. Bom. E nesse curso que você tá trabalhando tal você tem esses módulos né como conta um pouquinho né desse curso né pra gente né claro cara eu vou contar do, do perrengue assim porque eu, eu descobri os atalhos que eu falo para chegar nessa galera muito cedo que foi as redes sociais mas antes mesmo de ser uma boa guitarrista, eu falo, pessoal, que tem a guitarrista e tem a, a musicista contratada. E acho que a, a, a Mônica pode falar muito mais que. Quando eu tava na cena, a Mônica já tava gigando aí. Que? Mas. É, <laughs> sério, cara. Que isso, eu adoro gente, quando a pessoa fala isso. assim: você é a Mônica? Eu falo, nossa, gente. Eu adoro, porque o pessoal vê a, eu já Japinha assim. É, é vezes, verdade, você tem um olhinho é, puxadinho, né, gente? É, mas é de índio. <laughs> mas só pra você sacar, eu. A primeira gig grande que eu entrei foi dava nesse camargo. E eu entrei por conta das redes sociais, eu consegui vender meu peixe, mesmo ele se... esse peixe não tanto tá tão bom ali. Porque o que eu estudava, eu fazia conservatório, conservatório não ensina a ir pra estrada, é, você aprende a analisar a música, analisa a caetano analisa a partitura, não sei o que, blá, blá, blá. E não é isso que você precisa para ser um músico acompanhante. E eu caí dessa gig, justamente por ser limitada, por não ter os conhecimentos que precisa, desde a parte de administração de cachê no final do mês... Até redes sociais, até ser criativa, até ser versátil, até ter noção de timbre. Então eu fiquei muito frustrada com a casa dessa Quando eu vi que eu tava num patamar tipo, muito foda, ganhando bem ali naqueles trabalhos. E eu vi, tipo, perdendo meu sonho. Eu falei, mano, eu queria tanto isso, que raiva! Nenhum lugar ensina, como que faz isso? E aí eu voltei a fazer muito barzinho, muito boteco. Nossa, de sentar com toda a galera mais velha. técnico técnica do som me fala o que, que eu preciso saber, o que, que eu preciso melhorar. Falar com o produtor, falar, procurar ter essa humildade para reconhecer meus erros. E entender o que, que fulano tava fazendo para estar no meu lugar e eu não tava. Sabe? Procurar assim, por que, que aquela pessoa tá ali? O que, que eu preciso saber? E aí foi por isso que eu montei esse curso. É, eu vou abrir até a turma agora em junho, onde eu ensino tudo que eu precisei, assim, pra estar onde eu tô. Desde a parte de administrar o cachê do final do mês até a parte de identidade, a parte de estudos e, e tudo mais. Ou essa parte de administrar o cachê, eu, até hoje eu tô, tô precisando desse, <laughs> dessa... Acho que eu tô fazendo curso também. Tô é. precisando dessa aula aí. <laughs> Nossa, eu vou fazer. Até hoje eu falo, caraca, cadê gente? <laughs> a Mônica foi... com o tapizão aqui no fundo. Gente, cadê? Na... <laughs> Não, cadê o cachê? Não, mas Tudo é, paçoca, é, né, é mais aquela questão, né, mano, de tipo assim, às vezes você tá tocando com um artista, você tem 25 datas no mês aí, você tá ganhando bem pra caramba, e aí tem muito músico que se ferra nesse mês, você deve saber e números, de aí mês que vem, cara, se o artista quiser viajar, se o artista quiser ter filho, quiser fazer qualquer coisa e parar a turnê, você não ganha, você não é salariado, você não é um, um PJ, você é, acaba sendo um PJ ali, né. O prestador de serviço e tem gente que não saca isso. Tem quantos amigos que tocam sertanejo? Faz 30 shows, 40 shows aí e aí no dia, no mês que vem não, ele não acaba administrando a vida dele e contando com o cachê que ele já tem. Ele acaba contando com o próximo. Então isso acaba sendo uma puta de uma cilada, né? Pra se quebrar. Sim. Verdade. E, e principalmente a gente tá aqui no Brasil, né? Aquelas que entram numa... <laughs> é, a gente tem que se programar Isso muito Isso não é pra... verde e amarelo, tá, gente? Vamos deixar claro que esse cenário não tem nada a ver com verde e amarelo aqui. Não, é não. Não, é, é... <laughs> é, é... O ac... é pra gente construir um, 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 um set legal. É muito mais difícil de um cara que mora lá em Los Angeles, entendeu? Tipo, você comprar um microfone foda, um... uma placa de som legal... Um computador, um pedal, uma guitarra, então, né? Então, a gente ainda tem que se programar muito mais, né? Muito mais. E o que... Porque o acesso ao equipamento é bem difícil mesmo. Exato. E o comprar, preço de, comprar um de pedal, de custo, né? Também, né? Porque assim, lá a galera trampa, a... eles têm uma qualidade de vida que assim, se você trampou uma semana, você consegue comprar um pedal, vamos dizer assim. É. Aqui, Nossa, você é, trampou dois meses, aí... Pois é, ou é. mais, né? Deixa eu juntar vários cachê para comprar aquele delay. É... Nossa. <laughs> é então essa organização realmente faz toda a diferença Vai. mesmo. E no seu, no seu set, né, na verdade, você tem mais que um, né? Pra, são diversos trabalhos, né? Diversas gigs que você tem, né? Aí eu, eu imagino, né, que pô, a gente, com, com, com uma rota de trabalho, a gente já já monta desmonta board e tal imagina tendo vários né como, como que você tá trabalhando nisso aí é, tá fazendo um sota tá, e tem mais cara lá no, no falcão precisava ficar o setup com eles então porque por é ponta da logística né porque assim tinha show domingo o busão tava o ônibus de equipamento tava saindo sexta para ir para lá para para Bahia vamos dizer assim então a minha GT-100 com alguns pedais analógicos de drive ficava só com eles no galpão. Eu não, não via assim, só via na hora do show. E o amplificador também. Aí aqui em São Paulo eu tinha o setup de. Da GT1 com, uma... com mais alguns pedais analógicos. Aí eu tocava com a Julia com esse setup, fazia algumas gravações aqui também. É... Em shows mesmo, ou barzinhos, às vezes, também. E para gravar eu usava os plugins do... do computador, direto do computador por conta de todo. De, o trabalho, né, que dava de fazer recall e tudo mais, e aí acabava tendo um board pra cada situação mesmo. Agora eu tô no, no impasse aqui, porque putz, eu não vou deixar minha gt mil lá, não. Foi o cara, eu tô com eu isso tô é... na cabeça aqui. Pra <risos> um... <risos> é que agora a gente acumulou milhas, né? Agora não. a gente acumulou milhas, aí, essa ah. aqui vai ser a vantagem de ligar em linhas, né, gente? Porque a gente, quando acaba viajando, a gente acumula milhas, a gente não paga pra despachar, né? Então, a logística ah. vai ficar feliz. Entendi. Pra isso Mas... e... Mas ela, ela aparenta ser menor, né? Que a antecessora, né? Ah, ela é menor. Né? Ah, ela, é menor muito... ela é bem menor. Bem Às vezes menor, você leva mas como se fosse um, um laptop, né? Sei lá, alguma coisa não, assim. Não, mas assim. aí eu preciso levar no, no board, né? Vou ter que levar um hardcase, mas vou despachar é... normal, mas justamente por ser em linha, é, vai ser muito mais tranquilo de ah, passar de som, assim, tudo. Não, imagino. Aí nessa gig do, do Falcão, você usa ela? Você usa mais alguma, algum pedaço? Eu assim, usava a né? GT100 e alguns pedais. Eu usava o Full Drive também. Pra, pra empurrar o justamente tone. pela praticidade de caso eu precisasse alterar qualquer coisa, eu não precisava abrir a pedaleira e mexer no drive, não sei o que. Eu simplesmente mexia ali se eu quisesse mais drive no pedalzinho mesmo, sabe? Ou no uhum. o tone, o volume. Então eu deixava dois pedais de drive independente ali dela. Às vezes um fãs, às vezes quando precisava. Sempre seguia essa lógica: de usar a pedaleira como carro-chefe. E os pedais ali como. para dar uma empurrada no, no amplo ali. Não, legal. Oh, nada a ver com o assunto, mas eu tenho uma história muito engraçada Ai, conta, com conta. a Ju, cara. Eba. É, não, não, é uma história engraçada, mas ficou, me marcou assim. A Ju falou assim: a gente sempre tentou, né? A Ju sempre me tentou me indicar para um show. Pô, será que você consegue Ai, verdade, fazer show de verdade, fulana? Verdade, verdade, verdade. Show de ciclana? Aí teve um dia que ela falou assim: pô, você tem a data tal? Eu falei: tenho, tenho. Faz o contexto, né? peraí, faz, faz o contexto, faz o contexto. É porque a gente, às vezes, nossos trabalhos a gente precisa indicar mulheres também para o nosso lugar. Porque tem toda a parada aí e a gente Sim. adora, né? Indicar outras minas para enaltecer mais ainda. Sim. Só que é. nunca consegui indicar a Mônica pros trabalhos e ela nunca conseguia me indicar também. Mas sempre a Michelle. Não, sempre, né? é. é. Se, não, sempre também. O lance lá do prêmio WME, falei, mano, Ju, vamos lá tocar, é? na última hora. Cara, não, mas teve um dia que ela me indicou por uma guia e eu falei assim, pô, beleza, tem uma data, legal. Onde é? Onde vai ser o show? Ela? Nova York. Oh. Eu falei, Juliana, quem manda sub pra Nova York, mano? <laughs> quem manda sub pra <laughs> Nova? Falei, você tem passaporte? Aí e ela, aconteceu? não, cara. Não, eu tá fui pra Nova York. É. Eu fui ah, para Nova York. Não, aí ela conseguiu ir depois, tal tá? Eu falei, não, pelo amor de Mas Deus, não. Que manda o que que era Porque assim, eu, eu sou fixa lá no Falcão. E aí, a Júlia teve um show em Nova York. E tava tudo certo pra eu ir. E aí, chocou as datas. E aí, a gente, como eu priorizava o Falcão, eu tinha que fazer Sim. o Falcão. E é, nosso trabalho, a gente não tem uma carteira assinada, a gente não tem um contrato, é muito no falar. E a gente tem que ser muito uhum. política, porque uhum. por mais que cola isso, o artista simplesmente ele pode desmarcar um show amanhã. Mas você sendo contratado, ele conta com você e tem todo. Na história minha com o Falcão, então, a gente tem uma relação muito massa. Saiu do profissional, é algo pessoal ali. E eu falei, cara, não vai dar pra ir pra Júlia. Como é que eu falo pro Falcão que eu não vou no festival tocar com ele? Tipo, não tem sub lá no Falcão. E, e aí, eu sentei, falei, cara, mas é Nova York, eu preciso dar um regime Meu sonho tipo, de ir pra lá, não sei o que, era um show com a Julia B. E aí, eu sentei com ele, falei assim: ó, oh, não tinha show marcado, eu fechei um show tal, não sei o que, blá, blá blá. Ele me olhou assim, eu falei, não, beleza, vai lá, curte lá, curte lá, curte lá. Aí, que eu, que eu, o nosso Road tocou no, no, no meu lugar no show do Falcão, e aí, isso, nossa, só avisou, porque aí teve um outro show que era em Lisboa, com a Julia também. Eu fiz a mesma coisa. Aí voltei do show com o quê? Com vinho pro Falcão. Falei, ó, oh, Falcão, é de você. <laughs> Olha aí. Fiz um azeitinho, azeitinho Boa, é. É um azeitinho de Portugal. Um azeitinho. Ele é muito coração. Vocês <laughs> verem, vocês olham o Falcão, assim, parece que ele é marrentão. Mas ele, nossa, cara, é um cara muito coraçãozão, assim. Um amor de pessoa. Ciumento, mas é, é no carinho mesmo, assim, sabe? De quem ele gosta tá por perto dele, é ali. Que massa. Eu tenho, eu tenho essa impressão também. Eu Mas já... a Mônica não podia ir pra Nova York, hein? Eu acho que você não podia. Você ia falar... O quê? Okay. Eu, okay, eu largaria falava, eu tudo, Você tem que falar, eu posso. Ah. A depois, a Mônica tá dirigindo não sei quem. Então, Ju, se na... me ligar aqui pra produzir um negócio... <laughs> Nada disso. Nova York o okay, que Eu desmarco tudo, cara. Bora. Nova... eu tava, cara, eu tava nesse nível de nervosa, a ponto de mandar subir pra Nova York, porque eu não queria decepcionar o <laughs> Ah, fofa. Você ó, tá um exemplo de musicista contratada ah, boa. Hein? É, profissionalista. É minha firmeza, minha firmeza, firmeza. Quem fala? Qualquer um ia falar assim: tchau, falou. <laughs> Mas aí que rola o negócio. Eu ia voltar, a Júlia não tinha show. É, Quem tinha sim, show no Falcão? Total. É isso aí, total. É, agora a Júlia o Falcão andou. Eu falei que quando voltar a pandemia. Eu vou ter que fazer eu de 10, porque eu tô, tô topando todo mundo. Se você me chamar hoje pra, pra tocar nessa banda, eu falo, bora? Bora, amor. Bora, Qualquer coisa, chama a Mônica de sub, Mônica. Beleza? Beleza. <laughs> Principalmente Nova York o <laughs> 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 Muito boa essa história, cara. É. E tem, tem as outras participações, né? Que às vezes rola um, um prêmio ali, outro ali, né? Vai que, né, o... A, o single da Pablo Vittar dá uma estourada ali te chamam para tocar num palco também né cara pior tá que, pior não legal. graças a Deus né assim eu, eu procurei esse... tem, tem muita gente que sofre por conta disso na verdade né de muita música que fica associado com a imagem de um artista de ai ah, só toca com fulano e isso acaba podendo te levar mas acaba prejudicando de você não conseguir expandir seu trabalho né e aí, nessas, eu sempre falo, pessoal, eu tenho minha prioridade hoje em dia, que é ele, mas eu posso tocar. Eu gravei o Dilcinho, gravei o Felipe Araújo, a Pablo também, a Carabiazinho. Aí falar ah, mas e pra estrada? Eu falei, não, posso ir também, mas o dia que chocar alguma data, eu é. chamo alguém de confiança pra ir no meu lugar. Dona que... Mônica Gema, que nunca pode. <laughs> um dia vai dar certo, né? Um vai amiga, dar certo. Mas, cara, a sempre eu tá com uma. É porque assim, gente, a gente toca mais final de, de semana. E aí, às vezes, a agenda tá assim, ó, vazia Aí, às vezes, tem quatro shows no mesmo sábado. Todo mundo resolve fazer show Nossa, naquele assim, dia, assim, ó. Chora, aí você Nossa. chora, chora. Aí gasto, a gastricha você fica Pô. assim, eu falo. Eu ah, é Mônica, pelo amor de Deus. <risos> <risos> gente, antes eu via sub como algum <laughs> maneiro, né? Tipo assim, ai, ah, alguém me chamou de sub. Uma oportunidade hoje em dia eu valorizo. Eu falo, gente, na verdade, você tá quebrando galho pra pessoa que você tá fazendo sub. Você tá fazendo. A pessoa voltar depois pro trabalho dela, né, ali. É, não, e o sub é um trampo. Também que que é uma um trampo foda, né? Porque você tem que pegar todo um repertório, você tem que fazer o, o artista sentir o mínimo possível de falta do, do músico dele ali. É um trampo bem. É uma fogueira, é né? Um, é. é uma fogueira. Eu <laughs> acho a quando... a Michelle, deixa eu falar, a Michelle? Chama a Michelle hoje dia para pra fazer a entrevista, que eu falo que eu sou suboficial da Michelle. Ju, tem show, amanhã? <laughs> tenho. Pra quem? É com a Emicida. Oh, Meu Deus. Só aquelas assim, que já tocou. Ô, <laughs> oh, Michelle, nada intuitivo pra tocar. Só as quebradeiras. <laughs> amanhã. E aí, amanhã. No, aí você anota, né? Você anota a partitura. A partitura, não. As anotações musicais. Você lê. Aqui o que acontece? O produtor aqui... Ju, fala lá, lá na frente. <risos> <risos> Ai, Improvisa. Massa, dobra mano. essa linha de que não tá mais no verso. Faz aí. Sim, Brasil. Muito bom, muito bom. Eu, eu tenho uma pergunta pra Ju. Ju, a gente vê tipo os grandes sidemen, você é uma super referência. Side girl, como que a gente fala? Side woman, side girl. <laughs> side girl. Girl. <laughs> E história tipo do Matheus Assato, o próprio Rafael Moreira, que é das antigas, né, que tocou com a Pink aí. Nossa, na época que eu comecei a tocar também, ele era uma super referência para mim, assim. Uhum. E cheguei um certo momento que que, é, que essa galera, eles tocam com pessoas assim inimagináveis, né? E aí a história dos dois é meio similar, assim, eles precisaram muito fazer o som autoral deles, assim. Você vê que eles o Matheus tá chegando num momento que ele Parou tudo, assim, né? De tocar com a galera. E, e, e ele sentiu essa necessidade, né? De ir em busca do som autoral dele. O Rafael Moreira também foi assim. Você tem planos de, de lançar seu trabalho? Tipo, a Lari Basílio tá arrasando aí com o trampo dela. Super instrumental foda, assim, uhum. incrível. Também outra referência aí. E você, você tem planos, assim, para seus fãs? Eu tô Agora, devendo um, um EP pra eles, acho que desde 10, 10 anos atrás ali. Eu confesso, mo que eu me realizo muito, cara, tocando. Com essa função de sidewoman. Eu sim, gosto é muito, muito mais de ser uma do que eu ser a portadora. O Paulo Gustavo que fala. Do que eu ser a portadora da fama ali. De tocar no palco <laughs> sozinho. Eu acabo me realizando mais. Porém, eu, eu gosto de criar esse som meu. Acho que me ajuda muito, tanto na parte de, de rolar minha identidade, de descobrir a minha sonoridade ali, sempre que eu posto, eu sempre recebo feedbacks muito positivos assim de acaba chamando o trampo, né? Quando a pessoa vê você colocando um pouco da sua identidade ali, se passa a sua mensagem de como que você é como guitarrista, porque às vezes tô tocando com a Pablo Batiata, às vezes tô tocando reggae, eu falo, mas, quem eu é sou da Ju, aí às vezes dá para escutar ali. Mas eu confesso que não é meu plano assim ser trabalhar a Juliana Vieira como uma artista solo pra show e tudo mais. Eu acho que mais essas coisas mesmo que eu faço, às vezes pode lançar um um EP, lançar um álbum. Eu, é o que eu queria muito, mas às vezes a gente acaba ficando tanto dedicando, né, a gravar os outros, que até parar pra Sim. gravar o seu, e aí que você vai gravar <laughs> o seu, você fala, tipo, ai, você gostou <laughs> da música hoje, aí eu vi quatro vezes, falei fala, eita, não sei o quê. Eu com cover mesmo, gente, eu não aguento mais às vezes ver meus covers, assim, que tipo, para até postar, editar e fazer não sei o quê, você já cansa da música. E eu acho que rola uma pressão também, né, você ter trampo autoral de você produzir, de você... Comandar o negócio todo ali, acho que. Até você ficar feliz mesmo com a parada, né? Deve você levar um trampinho muito a mais ali. Mas é o que eu quero fazer sim. Massa. Pô, os fãs, ar, fãs devem pedir pra caramba, né? Os fãs devem pedir pra caramba, né? É, Massa. a galera pede, pede. Eles pedem pra colocar no Spotify. Eu tenho algumas músicas minhas no Spotify, essa versão é instrumental. Porque a, a Mônica canta maravilhosa, escreve maravilhosa. Eu não consigo escrever <laughs> música. Quem Gente, canta, é, não faz isso tá tem, tem os beck ah. lá que eu tenho. Oh, coloca <laughs> qualquer DVD do NatHoot, é... um, você vai ver a Mônica ali arrasando. De, dos beck. Mas eu não consigo, cara. Eu posto esses desafios, eu faço a, eu crio a melodia na guitarra. Aí as pessoas eles pegam e colocam a voz naquilo que eu criei na guitarra e fica irado. Mas eu não consigo pensar como letra de música, assim, não. Não entra a cabeça, a cabeça faz um nem Nem lá lá, lá é. nem imaginar cantando assim eu consigo. É, guitarrista na veia mesmo, Ju. Às vezes vai fazer uma parceria é. com algum letrista, né? E aí resolve. É, já aconteceu, eu já sentei com a, acho que a, a, a Luana Bert, que é uma cantora maravilhosa assim, e, e com outra amiga nossa, a Brunão, e aí elas, elas escrevendo, eu falei, gente, eu não sei fazer letra. Elas, não, fica aqui, dá opinião. Aí eu ajudava a mudar algumas palavras pra rimar, tinha algumas ideias, mas eu escrever do zero a letra não, não sai, não. Aí fica com o instrumental, falo, não, depois, ó, alguém coloca aí. Tá ótimo, é. pô, e já faz muito bem, né, já... Imagina, mano. Arrasa demais, pô. Tá bom eu... demais, pô, ainda... Eu queria te fazer tá uma bom pergunta. Demais. Pra mim? Quando, é, quando você começou, eu queria assim, hoje em dia, eu tenho muitas referências de side uma assim, você é uma dela, a Michelle, mas quando você pô. começou a tocar, quem que era a referência de mim, né, que tinha ali na... Porque você começou a tocar com quantos anos você tinha ali? Ah, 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 nossa, eu, eu, eu tenho 42 anos, né? Eu tô, tipo, quando eu comecei a tocar, você falou assim, é, você viu os reviews no YouTube, cara, não. não. <laughs> Fiquei quieta aqui, eu falei, não. <laughs> é <que risos> você que viu os reviews novinha, no... gente. A japonesa não passa a idade. <laughs> ah, não, você viu os reviews no YouTube, eu falei, imagina, cara, a gente era tipo, não tinha como, era tipo mato, assim, você queria timbrar um pedal, você. Não tinha como. Você tinha que ir no Caramba. show do seu amigo que tocava. Aí tinha um, um amigo meu que tocava. É, ele fazia parte de uma banda de Iron Maiden Black Sabbath cover. E ele que hum. me passava as notícias do mundo de lá, sabe? Caramba. Ele falava: Ó, oh, isso aqui é um pedal, viu, de distorção. É. cara usa isso. E ele tinha uma Dolphin e uma Giannini. Você tinha tipo... quantos anos quando você começou assim, nessa época aí? Cara, tipo uns 13 mais ou menos uns 13 anos assim aí <laughs> foi aí que eu peguei aquele pedalzinho Oliver né de distorção uhum. e depois disso é, montei banda pra caramba minha referência era era conhece a banda El é Seven de não. grunge é uma banda é, tipo da época do Nirvana que só tinha a Mina tocando não sei Pedro conhece conheço. mal opa claro. então, é. Ju conhece Ju não conheço. Ah, outra, Ju. A Ana Juliana. Eu vi então, o, o... E o... elas eram, tipo, grunge total, sabe? Tipo, só power chord, muita distorção, ruído. E eu achava aquilo foda. E, uhum. e eu nem tocava guitarra ainda. E aí, eu comecei a tocar, assim, eu achava elas umas, umas super referências, assim. Eu queria ter banda. Tipo, esse lance de ser músico contratado não, não tava na minha... Nos meus planos. Eu queria, tipo, ter banda... Ligar a distorção, fazer solo, slash e tal. E não tinha muitas meninas men mesmo tocando uhum. assim. A Oriente <laughs> não era. Coisa... No... A Oriente veio depois, né? Veio, veio. Aquela é. bomba foi agora, né? A Jennifer a não, Baton anos, tava... Mas... Na, na, tinha a aqui... Jennifer Baton, eu tinha. É. Mas na, na, no meio aqui do Brasil mesmo, assim, de quando você começou a rodar mais cinco assim, Night Hood, com essa galera. Você tinha outra mina, assim, de referência que, que ia pra estrada, que tocava guita também, assim, pra. Pra indicar, guitarra essas paradas? guitarra não tinha eu cara eu eu pirava na lanlan Lan e na tamima né aquelas percussionistas do dvd ah, da caça é. pô, demais. que tipo e eu, eu isso é foda da representatividade né eu via os dvd da Cassa Heller as minas tocando eu falava que foda meu caralho, que, caralho. é tipo é. achava incrível assim a Lan, Lan, e... é Lan, Lan. É a diferença a lanlan Lan, até hoje assim depois quando é. eu conheci a lanlan Lan, eu fiquei olhando para ela assim falei, cara, não acredito que eu tô vendo a Lan, Lan. Que, tipo, para mim, era uma referência. É ela foi muito importante, porque era uma das poucas mulheres que estava trabalhando como músico uhum. contratado na estrada, assim, sabe? Então foi uma. Uma a Rita pessoa Lee muito importante. Mas você tinha uma guitarista mulher também, não tinha? Tinha a Lucinha, assim. É, um pouquinho assim também, né? Mas quando eu comecei, acho que ela não tava muito. Na, ela, ela foi bem, bem antes de, de, de tudo, assim, né? Porque eu lembro que uma vez eu Mas... encontrei ela na Expo Music. E aí eu vi ela tocando eu falei, nossa, o que que eu não conhecia. Aí o cara falou assim, ah, ela tocava com a Rita Lee. Mas eu tava tentando sacar se você foi uma das pioneiras, assim, de, de tocar de não. guitarra. Você, porque eu não conheço realmente a galera antes aqui. Tirando ela e você, assim, eu não conheço uma galera mais velha de guitarra que toca, assim, que acompanha realmente a galera. É, não, eu, de guitarra, deixa eu pensar na época, deve ter vamos, vamos, é que agora acho que me deu um branco assim, mas não uhum. deve ter é, eu, não, eu não lembro, quando eu vi a é, Mônica eu lembro que foi uma talvez é porque não tem redes boa, sociais não. também, né, pra divulgar talvez é... É... tem a, a guitarrista que tocava no Alto às Horas como que é o sim, nome dela sim. mesmo? Ah. a Lu Rabelo a gente, Isso. É verdade, cara. gente boníssima Nossa. Nossa. sim cara, que legal eu, eu, eu aquela, aquelas, aquela banda era muito foda eu me lembro a Vera da Vera Figueiredo eu... era uma referência assim, é. né? Baterista, Sim, mas, tipo... é. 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 A baterista mais É verdade. Tinha Vera. Eu me lembro, é. já já comentei com vocês da que as minhas referências na época eu comecei a, a tocar eram as revistas, né? Guitar Player, Cover Guitar e tal. E aí, né? Era era massa ver a Mônica lá na, nas colunas, Tatiana Pará. A Tati! É, eu comecei junto com a Tati. Desreferei. Foi. Pois é, eu, tipo, olha, não tô sozinha. Tem outras minas fazendo isso também. Cara, eu lembro que a gente fez teste pra tocar na banda das Rouge, eu e a Tati. Que legal! <laughs> Nossa, Nossa, a sereira. a sereira. É. Foi muito seja, legal. Quem chegou a vai entrar um lá? Não, aí acho que elas continuaram com a... Foi, assim, um ensaio que banda de várias minas tocando, né? Tipo, ah. E eram duas guitarristas. E aí tava eu e a Tati, e Batera, baixo, sua mina, e as minas foram no ensaio, trocamos ideia, tudo, sei, sei o quê, mas acho que ficou uhum. uma banda de, de uns caras mesmo, ó. Uhum. Mas foi legal. Uhum. <laughs> mas importante, foi importante a gente trazer mais representatividade. Por mais que a gente já tem mais alguns nomes, hoje já dia tá muito pouco ainda de guita, falo mesmo. Assim, de, de galera que tá gigante. Tem, tem a galera que toca assim, em casa, que tem a, as bandas autorais, mas eu tô falando mais no sentido de ir pra estrada e acompanhar o, os artistas mesmo. Mas Sim, hoje em dia é mais a comum. A tipo, trabalha, você né? ir pra estrada, tem, tem outras minas, né? Baixo, Batera, Road, é. cara. Mina no PA. É, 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 oh, oh, cara, hoje tá muito. muito... muito apesar de tem muito. É, não sei nem 1 tá muito ainda, né? Mas é. a gente precisa ter mais esse. Assim, essa representatividade dá para, porque eu, eu imagino a galera que tá começando hoje já tá, pô, já sabe que tem uma menina que toca ali, já até tá, toca ali. Fica então, mais fácil da pessoa se ver, para quem não entende, é tipo assim, a gente se vê e pensar que eu também posso tocar. E não é aquela coisa, uhum. cara, só tem cara então esse lugar não é para eu estar ali. Então é é muito importante para as próximas gerações aí que a gente tá construindo hoje. É demais. Sem dúvida, vocês assim, figuras né importante, importantes importantes para próximas gerações, sem dúvida, né? Será que é a minha internet? É, tu travou aí, você tá, tá com uma. É, aí voltou? voltou? Voltou, tá melhor. Voltou. Tem, o, tem o pessoal <laughs> também né, do, do Gear Rock Camp Brasil, né? Que eles fazem um, um movimento bem grande assim que envolve, né? Desde o de, de Rhodes, né? É, ensinando as paradinhas, é bem legal também. E, e lá fora, né? Tem muitas guitarristas também em referência. Uhum. É, ah, lá fora tá, tem mais ainda Ana, Ana Calvi, St. Vincent, né? É, quem mais? Kaki King, Kaki King, né? Adoro essa. Hum. Recentemente, Recentemente eu conheci. tem a, a Her também, né? Que a Her é, é artista, né? Mas eu digo de, de side woman, mas você vê algumas é. outras, Da Beyoncé, da banda do Beyoncé. Tem. Michael Jackson já usava lá atrás também. É, eu acho é. que o Michael Jackson, ele. Um dos pioneiros ali. Um dos pioneiros até, né? É. Tem... É, eu esqueci qual que é o nome daquela... A Jennifer, tá... Jennifer isso. É legal que tem alguns artistas que eles priorizam as minas, né? Tipo, o Lenny Kravitz sempre teve ali assim, de Blackman na batera. Hum. Sempre tá chamando umas minas pra tocar. É muito legal. É. Massa. Você queria fazer uma pergunta? Ana, ou, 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 ah, ou, sim, ou, sim. sim. Toma, é... A Ju contou aí de, tipo, várias experiências que ela teve como sidewoman e tal. E aí eu fiquei curiosa com uma coisa, assim, qual, qual foi o maior, seu maior desafio até agora? Você consegue nomear um, assim, na sua trajetória? Cara, eu acho que esse de tocar no no ao vivo aí, que sem passagem de som, pra um show que eu tava esperando muito, que eu sabia que ia ser televisionado, que todo mundo ia assistir, não sei o que, acho que foi um dos... Um dos grandes, assim, mas de DVD, cara, não sei o que acontece com DVD, que, que é sempre as coisas alteram. A, se a pessoa fala assim, que eu, meu sonho, é um dia eu falo assim, a gravação do DVD é dia um, e aí chega dia um, a pessoa fala assim, é zoeira, galera, é amanhã, meu sonho é acontecer isso, porque altera tudo de última hora, e é música que coloca de última hora, e você tem que criar, e você tem que decorar, e é o vídeo, aí tem que filmar, tem que sorrir, não sei o quê. Mas eu gosto muito, é aquele trabalho que a gente termina e a gente fala assim, ah, Amém! Aí depois a gente vê, parece que foi tudo fácil, né? Ver os videozinhos. Mas acho que o maior hoje em dia, pelo tamanho de pressão pra mim, foi o do Festival de Salvador, eu acho. Que foi do do Multishow, né? Foi, é. Transferiu pelo Busy e pelo Multishow, a gente foi pro hotel, correu assim, aquela correria toda, colocou o fone e orou. Falei, vai! <laughs> E você tem algum, algum método, algum ritualzinho pré-show pra acalmar os nervos, alguma coisa assim? Ou você simplesmente entra na Torre e pronto? Tenho, Red Bull e, e gin. Ah, <risos> mas... <risos> pra acalmar, você toma Red Bull e gin. Red Bull e gin. <laughs> Não, eu confesso que assim, eu sempre falo pro pessoal, eu acho que tem que ter um equilíbrio, muito de, de entender que é seu trampo que você tá fazendo ali, porque... Eu sempre falei... Antes, eu tinha muito essa coisa de ser muito engessadinha. De qualquer coisa que eu pudesse fazer para afetar meu trabalho, eu fugia daquilo. Então, claro que quando a gente bebe, a gente pode... É, pode alterar alguma coisa, assim. Mas em situações que... Tipo, de festival, assim. Às vezes, aconteceu de a gente tocar três shows do Falcão em carnaval, cara. No mesmo dia. Aquele pique de Recife. Aí, o Red Bull Gym deu uma soltada, assim. para aguentar o pique e as performances, tudo. Mas que nem, Faustão. Nossa, que era uma pressão, assim, de... De gravar ao vivo... que Eu não sei você, amor... Eu acho que você deve passar por isso... A gente como mina... A gente... Parece que tem que estar tá firmando... Cada show que a gente tem que estar tá fazendo... A gente tem que estar tá provando que a gente está ali... Porque a primeira impressão que vão olhar... É diferente até uma mulher ali na banda... No meio de todos os caras... Vão questionar... Ah... É um rostinho bonito... Porque querendo ou não... A gente que vai na banda... A gente... Os caras colocam o boné e vai tocar... A gente tem toda uma maquiagem... Porque já se esperam <laughs> disso... Quando contratam, né? A gente, né? Algo diferente... Então tem toda a imagem... Isso aqui... É difícil passar a autoridade naquele primeiro momento pro pessoal. Então a gente sabe que a pressão é muito alta. E, e ninguém vê o que acontece nos bastidores. Ninguém. Por exemplo, transmissão de áudio do Multishow. Meu fone podia estar tá parado, podia estar tá ouvindo nada. Mas quem tá assistindo não sabe que, o que aconteceu antes. Então a culpa cai para guitarrista, que é a imagem que tá nossa lá. Mesma coisa no Faustão, qualquer coisa que podia acontecer. Ninguém ia entender o trabalho que a gente veio fazendo durante anos. Se você bem é um de ali ao vivo na televisão, vai virar a BM amanhã nos grupos, vão questionar novamente o seu trabalho. E aí, nesses momentos, eu, eu tento não me conectar muito com a Juliana novinha. Porque, tipo assim, a, era meu sonho ver de música. Eu ia a escola, eu ficava assim, tipo, eu ia para a igreja, falava: Meu Deus, será que eu vou viver de música? Eu vou conseguir viver disso? Se eu entro em contato com isso, eu falo: caramba, se eu tô no Faustão, minha família tá assistindo, meus amigos vão ver, é um sonho estar tá aqui. <laughs> ah, e fodeu. É tipo assim, não, pô, é um trampo, eu tô aqui, eu tô aqui porque eu mereço. Eu sei fazer esse negócio, ensaiei, fiz tudo que eu podia fazer, então tá tudo certo, tá tudo certo. A mão tremendo suando, eu falei, não, eu tenho que jogar mais pra esse lado, assim, de, uhum. de levantar um pouco o peito, se falar assim, não, você tá aqui, pô, você sabe que você tá aqui. Então, eu tento levar um pouco pra esse lado, mas eu sou muito emotiva. Às vezes eu não consigo afirmar muito isso. Mas aí o Gin ajuda. Hum? É, o Gin Gim... ajuda. Pô, mas aí entrar no Falcão não tinha nem como bebejinha, não ficava assim, ó. <laughs> não tinha nem como. Eu, eu, imagino, eu imagino a Juliana com 15 anos andando no busão, assim, ouvindo rapa e olhando na janela a loja de instrumentos musical e uma guitarra, nossa, um dia eu vou tocar. <laughs> futebol, aí, assim, barco, ó, né? é, eu nunca legal. imaginava que ia tocar com o Falcão, não. Nunca, não. Então, Poxa, não foi algo muito yeah. doido. É Já fui num show dele, assim, com a banda que eu tinha, assisti, assim, quem nunca tocou Pescador de Ilusões na, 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 no ensaio final de logo, ano né? da escola, né, tipo assim, no, na apresentação da escola, putz, cara, foi, foi uma chavinha, e, e novamente, para eu fazer uma, uma conversa, uma audição com ele, é, é, é tipo, ó, tô aqui, porque não sei o quê então tá bom, vai. Porque a gente leva muito pro lado pessoal e a gente fica, caramba, cara, eu sou sua fã, não sei o quê, pode tocar com o tranco. Aí a cara fala, oh, meu Deus, essa menina, olha, não, não, não vai segurar o tranco, não. Ah, <laughs> mas é legal, é emoção, né, gente? Porque a galera é emoção. A Jo é emoção, Jo é emoção. Então <laughs> é. eu tô vendo a questão. do o show, eu abraço, eu. Vou... Valeu, invocando. Obrigada. <laughs> valeu pelo amor a hoje, hein? Valeu, valeu. É legal, ah, cara. Massa. Gente emotiva, assim, é legal demais. Tava vendo uma. Nada a ver com o nosso Um pouco a ver com o assunto. O empresário do Justin Bieber tava falando quando ele era pequenininho, né? Ele descobriu o Justin Bieber pequeno né, naquela época uhum. lá, né? E ele era muito fã do Usher, né? Aí o, o Usher queria empresariar o Justin Bieber e falou assim: Ó, é, a gente vai encontrar o Usher, você segura a tua onda profissional. O cara era novinho, né? A gente é 12 Beleza. Anos. É, super novinho. Beleza, o empresário levou pro Usher ver o, o Justin Bieber cantando, né? Falou que o Justin Bieber viu o Usher e falou Cara, eu sou muito seu fã, meu! Eu sou muito seu fã! Deixa eu cantar uma música pra você! É emoção, cara. A gente é, a gente é emoção, né? E é isso. Ué. Profissão e emoção. Boa. E... Yeah. Falando mais da, do, do, do futuro, assim, né? Você disse que né? talvez tenha um EPzinho para lançar. Nossa, sem é... data, gente, sem data. Sem, sem, datas. Da... sem da datas, sem data. Sem datas. Não, eu vou continuar focando mais nessa parte, acho que, de gravação, tanto para DVD e, e show dos artistas. E aí, estou focando muito na parada do curso também agora, que eu falo para o pessoal agora que estou conseguindo ficar em casa, estou conseguindo mentorar um, alguns alunos aí. Mentorar, não sei nem se isso é verbo, mas tô abrindo essa possibilidade aí. <laughs> e aí, com o tempinho aí, quando eu estiver em casa, tudo assim, tem quando, te, quando tiver de licença de maternidade, que eu quero um dia ser mãe, <laughs> aí eu começo <risos> a <risos> que Legal, cara. <laughs> gravar o um áudio. <laughs> é, e aí, tudo tem seu tempo também, né? Véio? É, mas tem os collabs aí no YouTube aí. tá todo mundo super convidado pra assistir aí no, no Instagram, tem bastante vídeo autoral meu, no Spotify também. Na, bacana, vamos conferir todo mundo, né? Aproveitando também a deixa, né, da, da parceria com a Boss, né? Esse esse podcast ele está sendo apoiado pela Boss, né? E ó, que <laughs> belo! Ai, tô... Ai, não dá para pegar o podcast assim, que é muito pesado. Ah. Ah. Valeu Mota, Mota meu paizão da Boss aí. É, Sérgio Mota, grande abraço. E como a Boss está apoiando esse podcast, né? Eles vão sortear um pedal, né? Vai ser, era para ser. Essa gracinha, mas vai ser um DD3T com Tap Temple, né? Que é a novidade aí que eles têm. Ô, oh, louco! Muito Eu quero legal. É. Eu vou participar. É... Não, Eu quero ué, participar de todo mundo. Na a gente na pode? É. Oi? <risos> <risos> Será que a gente pode participar? Não, a gente Pô, pede mota. pro pede para tia tal tá, participar ela vai, vai lá tia é. então ó, então quem tá ouvindo aí pelas plataformas né Spotify Apple Podcasts ou até pelo YouTube mesmo né que tá vendo a gente aqui é só correr lá no Instagram do Pedalmenix, pedalmenix tem lá o, o tutorial como participar tal é, o primeiro sorteado ganha o Boss Dd3 Step Tempo e o segundo ganhou um kit da boss com várias coisas legais lá. Bem bacana. Muito massa. Show. Então, Bora então... participar. Todo mundo aqui vai participar. Então, demais, é. Não, é. Pois é, eu Tias, fico olhando escreve... esses pedais Coloca sorteados aí. <laughs> Nossa, e os delays da boss são, né, é, são, é é, são lendários, pois clássicos. É. Né? Magníficos. Você de delay, assim, você, lógico, né, tem na, nos presets da da pedaleira, assim, mas é um é, geralmente, principalmente eu imagino com o Falcão, deve ser um, um efeito que você usa bastante, né, Ju? Eu gosto de usar bastante o analog delay, é um delay que eu gosto muito tanto para solo tudo, me deixa, né, a música me deixa do rap é algo que usa bastante delay ali, acho que lá eu uso tape se não me engano, tem um vídeo no tutorial no meu YouTube. Mas eu confesso que é um efeito que eu corto bastante lá, não uso muita evidência não, por conta da, Como eu falei, o palco ser muito alto, ter muito vazamento, é algo que atrapalhava bastante, ah, ter muito delay, né? O Falcão, ele usa três retornos na frente, dois atrás e o side, e usa amplificador do baixo, de guitarra, então, é... só no microfone do Falcão tem muita guita, muita, muita guita mesmo. Agora que eu tô fazendo as coisas em linha, que tá melhorando um pouco mais, né? Essa preocupação, mas o técnico sempre pede para eu, reverb, delay, trazer o máximo para trás, porque ele prefere ele colocar na mão do uhum. que eu matar meu sol ali na, na frente. Então é um lugar que eu bem cuidado, porque é muita banda lá, mas a gente é, somos 10 pessoas, tem metais, tem teclado, tem isso, tem aquilo. Então quanto menos ambiência, melhor ali. Ah, legal, bacana. E, então a gente vai encaminhando aqui pro o final do nosso bate-papo. Muito, muito legal te conhecer, viu, Ju? É isso. É, tá desde né, A gente acompanha desde o do começo lá, vê a, a sua evolução, é bem legal, né? Bem, é, a gente fica bem satisfeito, assim, né, de ver, né? Os, somos parceiros, né? Começamos todos juntos ali, né? Uhum. Então a gente fica bem feliz de ver, né? Você queria mandar um recado aí pro pessoal aí que tá acompanhando a gente? Pô, obrigada mais uma vez todo mundo aqui pelo convite. Mônica, putz! Sou tua fã, mulher. Sou tua fã. Eu sou tua... tua fã também, Ju. Eu te acho incrível. Me ligue mais vezes. Não mande <laughs> áudio. Me ligue. É sempre um prazer te rever. Eu queria só agradecer mais uma vez pelo convite. Agradecer o pessoal da Bós aí por estar me acompanhando, não só nos palcos, mas nas entrevistas também. E convidar todo mundo que quiser se, se estudar comigo. Se... E convidar todo mundo que quiser estudar comigo aí para fazer meu curso, que eu vou abrir a turma agora em junho. É, do curso Música com um Sonho em prática vai ser muito massa ensinar tudo que eu aprendi nesses últimos 10 anos de estrada. Que massa. Perfeito. <laughs> Valeu demais. E agora, só acabando uh, aqui, eu vou ver o vídeo da, da, da Ana energia. Júlia no yeah. Paramor <laughs> Deixa o Paramór procurar esse vídeo. Tem <laughs> o link, né? Vamos, a gente manda aqui, a Ana manda aí pra gente, né? Boa. É. Só tá colocar lá, a Ana assim. Júlia Paramor que vai aparecer no YouTube. Ah, Vamos com procurar. Com certeza, né? <laughs> E... fechou então, então agradeço aí o Pedro grande abraço para ti Mônica um abraço de volta Mônica também tá com curso né que estreou ontem né Mônica é, ah, é. curso para zero, né? inici do zero ali isso é muito legal hein? não eu, porque eu... No meu Instagram, sempre me perguntam, cara, eu, eu não sei tocar nada, eu quero aprender. Eu falei, cara, eu vou fazer um curso para quem não sabe arrasou, nada. Arrasou, arrasou. Nossa, que Mandou muito, Massa demais. Monica, é. Massa demais. Só colar, no, só colar lá no arroba MônicaGena já vai ficar sabendo, né? Já vai ficar sabendo. Massa <laughs> demais. Show, galera. Então é isso aí. pessoal. Valeu, gente. É, valeu demais. Uh, bom demais.